Ah, boa tarde a todos e todas. É com enorme prazer que eu abro essa sessão, né, definida como Dinâmica da Periferia. É uma sessão organizada pelo professor Carlos Leite, em parceria com a Leibniz University of Hanover. Professor Jörg Schroeder, é um prazer tê-lo conosco. Professor Jorg é um grande parceiro nosso, ele vem desenvolvendo pesquisas em conjunto, co-orientou o doutorado da nossa egressa Yara Bayardi, que desenvolveu um trabalho em dupla titulação, em parceria comigo. Temos feito algumas atividades conjuntas. Recentemente, ele recebeu o professor Carlos Leite numa missão de 15 dias do nosso programa de internacionalização da CAPES, o Print CAPES, e na sequência, para uma capacitação, a nossa doutoranda Daniela Gettlinger. E agora estamos fazendo uma interação para que ele assuma aí a orientação em parceria comigo da Andresa Ledo Marques, que também está aqui nos apoiando neste evento. Ou seja, é muito gratificante interagirmos com o professor Jorg, com a sua equipe, que vem desenvolvendo um trabalho fantástico a respeito das periferias, na Europa, no, na América do Sul, em rede. Ele tem uma grande rede de colaboradores, e essa discussão que nós vamos hoje trazer aqui para vocês tem a ver com essa interlocução entre o meu grupo de pesquisa, o grupo de pesquisa do professor Carlos Leite e o professor Jorg e outras redes de pesquisa que estamos interagindo. Vou passar a palavra para o nosso coordenador, que também vai dar as boas-vindas, o professor José Geraldo, e em breve apresentaremos nossos trabalhos. Muito obrigado pela presença de todas, sobretudo do professor Jörg Schroeder e da nossa colega também, professora Daniela Gettlinger, com o professor Carlos Leite, que estão aí agregando essa atividade colaborativa com a Universidade de Hanover. Então, eu, sem mais delongas, eu vou passar a palavra ao professor Carlos Leite para início da sessão. Muito bom. Estão me ouvindo bem? Boa tarde a todas e todos. Muito bem-vindos. Espero que tenhamos aqui uma boa sessão discutindo esse tema tão caro a todos nós, especialmente agora neste momento no mundo e no Brasil. Nós vamos falar, inclusive, um pouco disso, da condição das periferias neste momento delicado e dramático por conta da pandemia, e como é que nós podemos repensar as periferias a partir deste contexto. Eu vou compartilhar minha tela com vocês todos, vou falar por uns 20 minutos e vou falar como é que nós vamos organizar aqui a nossa sessão de hoje. Estão todos vendo bem? Muito bom. O nosso tema hoje faz parte desta pesquisa conjunta dentro do nosso programa de pós-graduação aqui da Universidade Presbiteriana Mackenzie, envolvidos eu, como coordenadora, a professora Angélica Alvim, diretora da escola, a professora da graduação e doutoranda aqui no nosso programa, Daniela Gettinger, e a nossa doutoranda, Andresa Marques. Todos estão aqui conosco hoje. A nossa instituição parceira é o Institute of Urban Design and Planning, Faculty of Architecture and Landscape Science, Leibniz Universität Hannover. Sorry for my Deutsch speaking. através do professor Jörg Schroeder, que já nos recebeu, Angélica, eu, Daniela, e agora vai receber também Andresa Marques. Muito bem. Dentro dessa nossa missão, a nossa grande pauta é alinhando as duas instituições, o projeto de pesquisa que nós conduzimos aqui no Brasil, no Mackenzie, Instrumentos Urbanos Inovadores e Urbanismo Social,
que faz uma avaliação das experiências inovadoras das cidades da América Latina com rebatimentos para o Sul Global, e como é que nós podemos pensar isso também num cruzamento, né, analítico com o contexto das periferias regionais, das periferias nas cidades, nas regiões alemãs e da Europa, que vem aí de um contexto de pesquisas muito robusta, conduzidas pelo professor Jörg Schroeder, que estão, inclusive, publicadas num livro que eu recomendo a todos, Dynamics of Periphery. Como é que está organizada a nossa sessão de hoje? Eu vou falar durante uns 15 minutos agora, fazendo uma apresentação dessa nossa pesquisa. Depois eu vou passar a palavra, vou dar uma introdução. Depois eu vou passar a palavra para o professor Jörg Schroeder, que vai falar um pouco sobre Dynamics of Periphery. Na sequência, passamos a palavra para a professora Angélica Calvin, que vai falar e mostrar a condição, trazendo para um contexto atual, tentando mostrar um status hoje em dia desta questão das transformações, das periferias em transição, né, no contexto das cidades brasileiras. Na sequência, começamos o nosso estudo de caso, que é o bairro, o território do Jardim La Pena, que fica em São Miguel Paulista, zona leste de São Paulo, no qual o Mackenzie está envolvido, participando já há vários anos, envolvendo professores e pesquisadores, alunos da pós e da graduação. É o tema de doutorado da Daniela Dietrich, que está aí terminando o seu doutorado, e a Daniela vai apresentar o Jardim La Pena no contexto de São Paulo, falar um pouco também do plano de bairro lá conduzido, né? É algo bastante raro, né, infelizmente, nas nossas cidades brasileiras, portanto, é um elemento inovador muito interessante termos um plano local, um plano de bairro, num território de vulnerabilidade social, e depois eu volto para falar um pouco de como, nesses 6 meses de pandemia, o território do Jardim La Pena estabeleceu e está desenvolvendo ainda uma estratégia muito interessante de mitigação dos efeitos da pandemia para a sua comunidade. E apresento também alguns resultados da nossa pesquisa. E abrimos a questão, abrimos para questões de debate do público, passando a palavra a Andresa Marques, que é também nossa doutoranda, que vai conduzir aí o debate e já vai começar com algumas provocações para nós todos, e todo o público está convidadíssimo a participar, enviar as suas perguntas e questões, que a Andresa está já anotando e vai passar para nós todos. Muito bem. A questão principal que nós estamos aqui analisando é um estudo de caso na cidade de São Paulo, a partir de alguns elementos que eu considero aí inovadores, no sentido de, no contexto das cidades brasileiras, serem raros, infelizmente raros, né? Ou seja, essa discussão das periferias em transição em tempo de Covid-19, em tempo de pandemia, encontra no território de vulnerabilidade social do Jardim La Pena alguns elementos muito ricos, né, e muito diferente do contexto da absoluta maioria das nossas periferias, quais sejam, né? Número um, um robusto processo participativo da comunidade local há mais de 10 anos. Daniela vai comentar isso. Número dois, também raro, muito raro no Brasil, né, a presença de um plano urbano local que se inicia no ano passado, que nós estamos desenvolvendo, Daniela vai mostrar um pouco, eu também um pouco. A prefeitura atual está, inclusive, já em um processo de licitação para implementar a primeira parte desse plano urbano local, do qual faz parte as intervenções urbanas com foco em caminhabilidade e conectividade dos espaços públicos e dos equipamentos sociais naquele território. Alguns desses projetos têm um desenho urbano específico para o desenvolvimento da primeira infância, tudo isso no âmbito de uma inovação muito bacana que chegou agora este ano durante a pandemia, já estava desde o ano passado, mas durante a pandemia ganhou uma muito maior importância,
que é uma grande iniciativa da sociedade civil, chamado Pacto pelas Cidades Justas, que hoje em dia congrega mais de 20 instituições, e com a parceria da cidade de São Paulo, através da Secretaria de Desenvolvimento Urbano, está fazendo alguns projetos urbanos, especificamente em 3 territórios em São Paulo, e trabalhando também no processo de mitigação dos efeitos da pandemia. O professor Jorg vai colocar um pouco a questão, e a Angélica com certeza também poderá comentar, da necessidade de nós termos aí algum tipo de agência urbana independente que promova novas formas de governança, né? Essa iniciativa da sociedade civil, Pacto pelas Cidades Mais Justas, ele procura também evoluir e caminhar para se constituir talvez numa agência deste tipo, ainda não é, mas pode virar a ser, né? E nós temos aí projetos, planos locais, planos urbanos locais que procuram integrar políticas públicas e ações no território, né? Então, vamos pautar aqui durante a nossa tarde a questão dessa agência local, a questão de um urbanismo social incremental, né? Não como uma solução miraculosa, mas um processo contínuo e incremental de transformação das nossas periferias com a participação da sociedade civil e da comunidade local. E vamos falar das estratégias de mitigação com forte participação da sociedade. Eu vou mostrar aqui algumas imagens que dão aí um retrato bastante ainda em 2020 dramático e cuja dramaticidade, infelizmente, se acelera neste momento de pandemia, né? Eu trouxe aqui 3 mapas que a nossa equipe trabalhou, mas cuja origem, a base de dados, a plataforma de cidades sustentáveis da rede Nossa São Paulo, tá? E esse aqui mostra o nível, né, de desigualdade, de inequidade que está refletido aqui nesse desigualtômetro, né, que mostra 667 vezes o nível de desigualdade da presença de favelas em territórios, em distritos, né, distritos, nos 96 distritos da cidade de São Paulo, né? A cidade de São Paulo, com 11 milhões, quase 12 milhões de habitantes, está dividida em 96 distritos, e esse mapa está mostrando isso. Por exemplo, aqui na Vila Andrade, nós temos quase 50% da população morando em favela, enquanto nos distritos centrais, aqui está o Mackenzie, por exemplo, né, nós temos praticamente 0 favelas, né? O nosso território, né, que é o nosso estudo de caso, está aqui, né, em São Miguel Paulista, que tem um indicador bastante bom, 2,96% da população vivendo em favelas. Mas a iniquidade, né, é impressionante. O próximo mapa, ele é talvez mais dramático ainda, né, no sentido de mostrar a iniquidade, a desigualdade entre a expectativa de vida, life expectancy, nos nossos 96 distritos, né? Então, por exemplo, um distrito riquíssimo como Moema, a expectativa de vida é de 80,6 anos, comparável, talvez, provavelmente, à Alemanha, de Jörg Schroeder, né? Um indicador de país desenvolvido. No entanto, né, nas nossas periferias, que estão em cinza mais escuro, por exemplo, cidade Tiradentes, a expectativa de vida é de apenas 57 anos, né? É quase inacreditável isso, né? No nosso distrito específico, né, onde estamos trabalhando, a expectativa de vida é de 67,7 anos, está numa condição aí intermediária. Muito bem. E esse aqui, eu vou mostrar 2 mapas que trazem aí um mapeamento bastante recente, que faz parte também da nossa pesquisa. Quero aqui salientar a professora Lígia Barroso, coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Geografia Física da Universidade de São Paulo e coordenadora, junto com o professor Paulo Saldiva, do Grupo de Saúde e Espaços Urbanos do Instituto de Estudos Avançados da USP, do qual eu também faço parte. E eles estão fazendo um trabalho intenso, muito bacana, muito importante neste momento, mostrando georreferenciadamente esses clusters de hospitalização da doença
no Brasil todo, né? E, como não era de se esperar de maneira diferente, né, a doença está impactando muito, muito mais as periferias sem infraestrutura da cidade de São Paulo e matando muito mais, né? Esse dado superior mostra os três distritos com pior condição na cidade de São Paulo. E, infelizmente, o nosso distrito de trabalho aqui, São Miguel Paulista, é o terceiro pior em termos de número de mortes por Covid-19 proporcionalmente, número relativo, né? 219,8 mortes por 100 mil habitantes, né? É o terceiro pior distrito na cidade de São Paulo. Ou seja, né, os números, os dados nos mostram de uma maneira bastante clara, né, que esta crise, né, da pandemia nada mais fez do que, eu diria, escancarar, né, levantar o tapete para aqueles que não estavam vendo, né, as enormes iniquidades das periferias do território de São Paulo e a vida dramática já existente, né, nas nossas periferias, né? Eu costumo dizer nos vários webinars que temos participado, todo mundo falando hoje em dia de um novo normal, e eu diria, eu perguntaria, mas nós por acaso vivíamos numa situação normal nas nossas cidades da América Latina? Eu diria que não, né? Nós já estávamos numa situação de muita, muita, muita iniquidade e de anormalidade, né? E esta pandemia está apenas agravando e mostrando tudo isso, né? Ou seja, historicamente constituído, né, as periferias estão sofrendo por falta de toda a infraestrutura de suporte, toda a infraestrutura social. Eu diria que é vergonhoso termos um país do porte do Brasil, né, que talvez seja a nona ou décima maior economia do mundo, com milhões de pessoas hoje sem condições de saneamento básico, coisas que a Alemanha, Londres, França, etc., já resolveram há mais de 100, 150 anos, né? E como diz aqui o professor Paulo Saldiva, né, no Brasil, nas cidades brasileiras, o nosso código de endereçamento postal é provavelmente e, infelizmente, um preditor de saúde mais importante do que o nosso DNA, né? Me diga onde você mora e eu te direi quão boa ou má é a sua condição de vida e a sua expectativa de vida. Então, o que acontece agora veio apenas reforçar este quadro de uma cidade onde as periferias já estavam com uma população vivendo em condições de saúde bastante precárias. Eu vou encerrar esta minha introdução por aqui e vou passar a palavra para o professor Jörg Schroeder, que vai falar sobre Dynamics of Periphery. Very, very, very welcome, my friend, Mr. Jörg. Thanks a lot, Carlos. Thanks a lot, really. I'm absolutely honored for this invitation to your important meeting for the postgraduate program of McKinsey VAU. And I'm very thankful to Angelica Benacci and to all people I got to know in these years from McKinsey, you know, that are really quite many. And we had the pleasure to have Yara Bayachi with us for a double degree doctorate. And she was the first, and we are hoping to go ahead with this. And we have a contract between our faculties for the double degree. And I'm really pleased, you know, to welcome Andresa and to continue, you know, and even extend this research collaboration. And I think, you know, personally, it's even more important in these difficult times we are having. You know, that's let's say already before, you know, this COVID problem, the global challenges, you know, that have been formulated by United Nations already 5 years ago, you know, are totally clearly a starting point for more collaboration and not less. And
it's a pity to observe in many occasions that collaborations internationally seems a bit to vanish. And I think it's very, very important that we all engage in this and that we involve our students and the next generation, no, to really work globally, to share the global challenges and to exchange our ideas, no, and the, I wouldn't say the solutions, but the possible ways, no, to manage better. So I'm really glad for this opportunity and to contribute to your conference that Carlos Leci addressed for transition peripheries. And I would like to contribute from certainly a European perspective of some research that we did in the last years. And no, and maybe, well, hopefully to contribute for some points of common discussion, maybe also points of difference that are stimulating and to open up, let's say, possibilities for further research. No, so this shouldn't be a thing about what we all did, but hopefully more towards a lot of more things to come. Well, I'm coming from the Institute of Urban Design and Planning of Leibniz University Hannover. And our faculty is one of the first ranked in architecture in the German national ranking. And our faculty also is part of Europe's top 100 schools of architecture and design, even if we are quite small. So it seems that, and you see our school in the background, I move a bit away. This is the master degree ceremony we did last July. No, you see the distance between all our graduates in the open. And you see maybe also the combination between the building and the tree. What is important for our faculty, since it's a combination of architecture and landscape, this means we have parts of architecture, urban design and planning, to which I belong, and also parts of landscape architecture and environmental sciences. What I think is, this has been formed 15 years ago, and it's a very promising constellation for future research, I think. Today, I want to address no, three topics combining into this overall framework of dynamics of periphery, to talk about peripheries, habitat, and about the ideas of circularity. Peripheries is a word that we are using in urban design, urban planning, and urban policies since almost 150 years. No, it started with industrialization and the evolvement, let's say, you know, of cities. The new qualities that Saskia Sassen already beginning of the 90s put with the term global city has increased to the topics of mega city that in Sao Paulo for sure is one of the really best known and most interesting examples of this phenomenon worldwide that is even more increasing. And let's say compared to this dynamics and also this size, let's say Europe very fast seems quite small. And nevertheless, somehow I think certain dynamics can be compared and are similar. And I would mention one point that is basically the influence of globalized economy combined with digital technology. And interestingly, there have been both predictions, no, that maybe started on the basic considerations of Manuel Castells of the rise of the network society already in the end of the 90s, that the, let's say, contradicting concepts of Thomas Friedman about the world is flat. This means digital technology can lead to new opportunities, even in peripheries, and basically also to a diffusion, no?
And Richard Florida's prediction that the world is spiky and becomes increasingly spiky. This, let's say, conflict of ideas, in my regard, has been decided super clearly towards the view of Richard Florida. And what we observe, let's say, is not the extension of the networks, but the concentration of the nodes. And this is happening in the spatial setup and also the economic setup in Germany, in Germany and in Europe in the last 20 years, no? And when you look at this night picture of Europe and you recognize maybe, you know, the big poles of London, Paris, now what we call the blue banana, Northern Italy, it's on certainly a concentration and metropolization compared to other parts of the country, no? That also led to movements of people that led, for example, in the mountain spaces or in the rural spaces to the population and to the rise of metropolitan regions that maybe I have not the size and have not the dynamic of Sao Paulo metropolitan region, but have become a very clear phenomenon we have to deal with. At the same time, this phenomenon of concentration also occurs in a smaller scale. And this is one of the research focuses we are developing, no? So that also, let's say, smaller middle cities, even big cities outside of these metropolitan agglomerations are growing. So let's say micro phenomena, so to say, no, of metropolization. And on the other hand, in the metropolitan areas, that the pressure on the centers is increasing even more. This regards all our big cities, for example, Berlin or Hamburg or Frankfurt or Munich, that face really increasingly pressure, what causes increased social disruption and fragmentation and social divisions, no, in the centers, also in the metropolitan regions. So one could say, no, parallel to this phenomenon of concentration, we observe an increasing fragmentation and increasing spatial division that have become really most important topics in the last years. And I believe that the COVID pandemic, will strengthen this even more. I brought you, let's say, the actual photo of the increase of daily cases of Germany. And you recognize fast, no, red, orange, yellow are the, let's say, more critical areas that correspond to the denser settled and economically more wealthy areas. Except, let's say, some special cases on the borders or some phenomena we can't explain yet. But in general, no, you don't need a map of settlement density. You just have to look at the COVID maps to understand what's going on socially and economically in Germany. No? And the division between West and East, between North and South, there's maybe Berlin. No? I think, no, and there are really indications and first articles about this, no, how the pandemic increases spatial fragmentation and increases social division in a really big scale. And I think what we are doing today with this digital conference, it's a great opportunity, to have this even in a global scale, is certainly also part of this division, no, because many people, and even in Germany, that are not, let's say, digitally literate, that don't have the connections, that are in socially critical conditions, can't participate in this. No, and I think it's a good example of the increasement that can be provoked. Overall, we very often speak about the world gets more urban. This is certainly true in terms of culture, also in terms of economic. It's at least what considers Europe not really true in terms of where people really live.
And this is a condition that maybe we disregarded for many years, that, for example, you know, only 40% of Europeans are living in cities bigger than 50,000 inhabitants. What is still, let's say, quite small, no, especially compared with global numbers, no, and let's say, and 1/3 in towns and suburbs, and 1/3 in settlements smaller than 5,000 inhabitants, even if they are part, no, of let's say metropolitan networks, or of urban networks, or of rural networks in farther distance, no. But just considering the size and also the character of the settlements, there is a broad variety that we have to address in urban policies, maybe in a new way. And with the terminology peripheries, we tried to, let's say, create a new perspective on a lot of settlement phenomena beyond metropolis, no? That has become the focus of our disciplines in the last years. And let's say we want to take a bit a counter position, no? And say, watch out what's outside metropolis. It's highly influencing the future conditions. And this regards to connect a lot of research and also a lot, let's say, of urban policies, of funding, and also of modes and ways to make urban projects and to implement them, that is really quite different, no, between rural areas, mountain areas, for example, suburbia, classical urban peripheries, no. And our question was, wouldn't it be interesting, no, to look, let's say, for new possibilities for approaches that are more integrative, that are more participatory, that are more creative, and that also cross borders between existing fields of research and existing fields of policy, between these different phenomena. And well, the word periphery, you know, comes from the classic Greek, periphero, what means to carry around and to turn around. This always, no, is in connection with the center. And our idea is, let's say, to discover the positive aspects, no, of this term that in many cases has been used, let's say, in a bit of distancing way, no. And this is the book that Carlos Leggi already announced that we did 2 years ago together with colleagues from the University of Palermo, especially Maurizio Carter, and with the term dynamics of periphery, you know, our focus was not to observe the current condition mainly, but to observe emerging creative movements, emerging creative projects, and let's say the mechanisms and the secrets, you know, behind a new movement in peripheral areas that create, you know, projects of social urbanism, basically, that can even be examples to be used in the metropolitan cores or in the metropolitan centers. You know? So we said innovation is not only in the centers, we have innovation also outside, and it's very useful to look into this innovation and its messages. And we subsumed, no, as main line of research, let's say, these three terms of resource of resilience, habitat vision, and territorial creativity that I would like to explain briefly as, let's say, interactive fields, no, that we observed in new projects and in new phenomena, no. And certainly I will start, no, with the term of resilience, since it's in climate change the really crucial field we have to address. And as you know, no, both in terms of mitigation and adaption, with the term reserves, no, it's also hinted at the role that periphery in many cases plays towards the metropolitan centers. And
our interest was to regard this not only in terms of ecological questions and natural capital, but also, let's say, as resilience in a sense of social resilience, and also in a dynamic sense, no? That, let's say, resilience is something that evolves and in discourse, no, creates in a certain way, no, an autonomy of communities, an autonomy of regions that is regarding, for example, energy questions, that is regarding food or other issues. And at the same time, no, speaking of reserves, it contributes to overall systems beyond metropolitan cores, no, that can go towards resilience, since resilience for the metropolis itself is quite difficult to achieve, as we all know, no, in terms of everything, of food, of materials, and also of social resilience. No? So this, let's say, urban autosufficiency, very much discussed, is difficult, no? And I think we have much more to speak about regional systems or even global systems of resilience, where, let's say, pieces of periphery can play new parts and can also become examples how to organize this. And one very interesting, let's say, new approach is the approach of circular economy that is very much fostered by the new policies of European Union that since 2019, since last year, have this, let's say, general aim and motto of the European Green Deal, which basically points, no, to become the first climate neutral continent until 2050. And there's a lot of things, no, that are going on to exist, to exit the carbon, to protect biodiversity, to work with nature, but also including strongly social aspects, no? And it's, let's say, the political motto is to leave no one behind in this transition, what will be a real challenge, no? And the term of circular economy offers a certain approach, no, that the transition in economy and society is not only about leaving carbon, but let's say a complete transition towards principles, not only of renewable resources, but of overall circularity, you know, without waste, of recycling, of also circular design, what will influence urban and architecture and urban design and urban planning work in the future. Well, and in the argumentation of dynamics of periphery, we combine this with this term that we called a habitat vision. This means to put a new awareness on settlements, settlement phenomena, old one, emerging one, in the periphery and their quality, you know, as living spaces, also as spaces where new combinations between working and living can be created, you know, to overcome, let's say, functional separations that since many years characterize our metropolitan regions that are connected to phenomena of multi-place living, also of teleworking, what is a quite actual topic, no? And to the let's say increased desire and movement for new communities. This means for new projects in sharing that regard, let's say, common infrastructures, social innovation, but also new working models, no, that are based on new communities. To finish this overview, no, the, let's say, what we call territorial creativity, and maybe you wonder what should be this? It's some architecture thing or no? And now we understand, no, with this creativity, a really broad field, no, to find new ways to observe, to find new ways to evaluate and potentials
In the peripheral areas that can be bases for future-oriented projects. No, and this means to trigger assets of social, cultural, spatial, and natural fields, and to combine them. No, and especially to enable communities for new projects, and for local projects. No, and I think very important to support to create new linkages between different parts of peripheries for new networks, and especially with metropolitan cores, no? And all the projects and research we collected and analyzed and evaluated somehow play in this, let's say, game that in this representation you see in a circular mode, no? What is connected to the overall circular ideas we try to push. And then further, we identified three major methodological views to this and avenues, let's say, of innovation, no? That regards first the processes of transition that certainly have to find new forms of organization compared to, let's say, planning models and planning procedures that we have. Especially have to include in a completely new way participation and co-creation about the potentialities I talked already, no, in terms of territorial creativity. So to make much better use of the existing social, spatial, and natural capital in the peripheries that is neglected, no? And let's say, the tool of creative narratives, where we developed quite a lot of different research. This means now the need of narratives in a double way. On one hand, to support the recognition of potentialities and subjective views and personal views of people. And let's say to make them speak, no, and to make them virulent in some way. And on the other hand, the increasing need of what we call visions. This means, let's say, guiding stories, no? And the guiding narratives that can help to reshape planning processes, and that especially can help to drive participation, to find new models of public-private cooperation, to include now a lot of stakeholders in processes that have clearly to go beyond classical planning processes. Very well. Good. And what do I do? Maybe I show to finish, since I have already almost the 20. Have I 2 or 3 more minutes, Carlos? Good, great. Maybe I show, and you can see a lot of examples in the book that is very nice and I recommend to use. And I show regarding this starting work we are doing on circularity, a recent project that is called Creative Food Cycles. So I'll go a bit on it. Exactly. Very good. We are here. Good. This is a project that is funded by European Union in the framework of the Creative Europe program. So not firsthand, let's say a research program like Horizon, but a culture program. And their interest, we have been the first universities to be funded in this culture program. And for me, this was very interesting, especially, let's say, in this intersection, no, with narratives that we already started to work. This means really to also use not only anthropological concepts and behaviorology and but also, let's say, cultural management and the force, no, of creativity in cultural actors and cultural networks
to combine with research activities. This was something completely new for us, no? And it was a lot of fun. And I think it can be also methodologically quite interesting to use further, no? And right this September, we organized a big symposium and we have also a book, Creative Food Cycles, that is available online. I can later post the link. And we worked in this project on three different dimensions. No? One, about the new role of food cycles. This means of circular system, not only of food economy, but also of food culture to increase urban resilience and to increase also regional linkages between urban systems and regional systems. Second, to look and to understand innovations in food cycles as social innovation. This means to get more knowledge about mechanisms of this social innovation that in many cases are based on new communities and new networks that combine actors that before didn't collaborate and didn't even know of each other. No? And the third point, certainly the influence of digital technologies, and not only in communication, but also in terms of digital design, in terms of fabrication, in terms of the organization, no, of overall systems. And this project is a cooperation between us, the University of Genova, and the Institute of Advanced Architecture of Catalonia in Barcelona. And starting now from let's say hard facts, no, that the problem of food waste that in Europe is 178 kilogram per year per person, the role of food production for the climate gas emission, what will make it a major field for the Green Deal policy of European Union, and certainly, you know, the increasing world population that overall will make the food topic a common topic, no, of the next years. And our aim in this project, no, was to combine spatial and cultural questions, approaches, and let's say also methodologies that combine scientific approaches with creative approaches, with social, economic, ecological research, and the technological dimension that is firsthand in digitization. And for the different activities, just a quick glance. No, we made a collection of best practices for, let's say, new projects, like, for example, new forms of organization of markets, new forms of digital production, digital communication, rediscovery of old techniques, and let's say, the role of tradition in this cultural setup, no, towards new circularity. New projects that use urban fallow lands for new projects that use gaps in urban fabrics. It was also involved, let's say, the design of prototypes. For example, this is a prototype our students built, no, in a design. So they designed it and they built it in the laboratories of our faculty. It's a folding table. And its aim is now to block streets. This means now to creatively close streets, transform them for one day into, let's say, public stages of art and of a new food culture in the city. And then it can be parked, no, in a normal parking lot and then used the next time. No, and it's constructed with these herbs on top. So let's say produces itself, no, some part of the food. And overall, no, as part of the research for new urban tools, no, that can help towards this circular transition and towards this green transition that we need. And in this photo here from behind, you see Carlos Leci. That was the guest of honor of the presentation of this table. And this was really a pleasure since he told us about new projects in Sao Paulo metropolitan region for the collaboration, no, between rural and urban areas in terms of food.
it has been a fantastic evening. And it's one of the things I'm missing most now, no, Carlos, really. And looking forward to the next time. We will construct more tables for you. Well, and certainly, you know, speaking from urban planning perspective, this is also a very interesting, let's say, lens, no, to look at urban spaces and urban networks that maybe can find new constellations and new combinations, new alliances regarding this only segment, no, of urban resilience that then can be, let's say, extended and also seen, no, from other aspects, not only food, no. So basically, it's also about new urban strategies, no, how to set up projects, how to connect them, how to sustain them, how to involve people. Well, in terms of digital production, especially the IAC in Barcelona, no, worked on facades, new types of facades that provide, let's say, positive things for urban climate and produce and involve a lot of digital tools and a lot of innovation. And we are going on with this project and are now presenting it with happenings and an installation in 6 different cities, what was quite a challenge with the COVID pandemic. And finally, it will work in 3 cities, in Hanover, Barcelona, and Genova. And in the other cities, we will transform it digitally. But you can see more about this project online. I will post you the link. And for me, this was really a discovery, not only, you know, of this new combination between research and culture, research and creativity, the international collaboration, the topic of food, but basically really a discovery of the principles and ideas of circularity that I think will play really a major role in the work of architects and of urban designers in the coming years, and will also radically change not only our thinking, but the ways we are working. So this, let's say, creative cycles, no, is hopefully, you know, an inspiring thing to go ahead. Well, then, I thank for your listening and thanks again for the invitation. Thank you very much. It was a fantastic presentation. Jörg gave us the desculpa, falar em português. Jörg nos deu um panorama muito, muito importante de tudo que o centro que ele coordena de pesquisas em desenvolvimento urbano está desenvolvendo já há vários anos em Hanover. Eu tive o imenso prazer de estar numa das apresentações desta pesquisa que envolve também Barcelona e Itália, Creative Food Cycle, que ele mostrou aí para nós todos. Muito bom, muito obrigado. E vou passar a palavra agora para a nossa professora Angélica Albim, continuar aqui no nosso ciclo falando. Boa tarde. Transição. Bem-vinda. Boa tarde a todos e todas. Obrigada, Carlos, pelo convite. Jörg, adorei tua fala. Eu acho que inspira os nossos alunos de arquitetura, urbanismo e design a entender as perspectivas deste rural urbano, né? Eu gosto muito do termo que o Jörg traz, que é uma questão, né? O que é o rural urbano e esse entendimento da metrópole como a partir da dispersão e fragmentação, não só com o olhar negativo, com o olhar das desigualdades, que é um pouco do que predomina aqui no Brasil, mas com o olhar das potencialidades. É um pouco do que a Andresa vem discutindo. E ontem a própria Alicia Novick, na nossa interação com a General Sarmiento, colocou a importância desse território, dessas franjas e do olhar
dessas franjas como uma perspectiva de novas possibilidades de desenvolvimento sustentável. Eu, por outro lado, vou trazer um pouco da realidade brasileira para mostrar um pouco as nossas desigualdades, as nossas periferias. Embora as nossas periferias tenham se alterado muito nos últimos anos, a gente ainda tem um predomínio de muita pobreza. Então, eu vou trazer uns dados aí para que vocês conheçam, principalmente o Jorg, para a gente intensificar essa relação, e depois a gente discutir, na sequência com a professora Daniela Gettinger e o professor Carlos Leite, as questões do urbanismo social e o caso do Jardim La Pena. Eu vou compartilhar aqui com vocês os slides que eu preparei. Tá dando para enxergar? Queria agradecer a Andresa e a Lorena, minha aluna de iniciação científica. A Andresa faz doutorado comigo, perdão. Eu vou mostrar um pouco como as periferias, porque a discussão sobre o centro-periferia no Brasil, e eu acho que no mundo, né, ela é uma discussão que sempre esteve sob a lógica das relações entre as rendas e o quanto que moram nas áreas metropolitanas, nas periferias das grandes metrópoles, uma população de baixa renda, né? É lógico que no Brasil isso vem se alterando muito nos últimos anos, mas ainda a gente vai ver aqui pelos dados que eu trago que predomina muita pobreza nas nossas áreas de periferia. E essa pobreza ela se sobrepõe a um enorme patrimônio ambiental, a diferenças, por exemplo, hoje nas nossas periferias a gente verifica que tem outras formas de moradia que convivem não só com as áreas de assentamentos precários, mas também com as áreas das altas rendas. É lógico que a pandemia na Europa pode ser que ela tenha alterado essas formas de viver. Eu duvido muito. Eu acho que, no fundo, a gente está aí com uma população cada vez mais desigual e que a pandemia só acentua. Né? Eu queria colocar aqui as cidades brasileiras. Esse mapa, embora seja um mapa antigo, de 2007, né? Pega a evolução de 2007, mas a gente vê aqui que tem várias cidades, porque o nosso último censo demográfico ele foi de 2010, mas a gente vê que várias cidades aqui elas são grandes áreas urbanas. A gente tem hoje população urbana no Brasil morando nas grandes cidades acima de 85% da população urbana, ou seja, uma taxa de urbanização muito alta, com uma enorme concentração no litoral brasileiro, especialmente nas grandes cidades, né? A gente vê aqui a região em direção ao Triângulo Mineiro, aqui a região da Grande São Paulo, Rio, né? Curitiba, São Paulo, Rio, Florianópolis e o Nordeste. E essa é a nossa imagem vista de noite. É pobre, né? Quer dizer, por que isso acontece? Porque, se a gente, lógico que tem imagens muito mais ricas, mas a nossa área de iluminação ela não é tão grande assim, né? Então, aqui a gente vê o Rio de Janeiro com essa dispersão e essa fragmentação. Então, o que a gente observa aqui? Toda uma mancha urbana que ocupa hoje de forma muito fragmentada toda a área oeste do Rio de Janeiro ou a região norte. Brasília, nossa cidade planejada. E São Paulo, Rio de Janeiro, aqui São Paulo em direção a Campinas. A gente tem aqui um fenômeno muito importante, que é o fenômeno da macrometrópole, que abriga em torno de 30 milhões de habitantes, São Paulo 22 milhões, aqui macrometrópole mais ou menos 30 e 32 milhões de habitantes, enquanto o Rio de Janeiro tem mais ou menos 12 milhões de habitantes. Então, essa grande megalópole aqui, ela é hoje composta de novas periferias, de uma periferia diversa, mas que as desigualdades ainda são bastante acentuadas. Então, embora eu tenha uma dispersão e uma fragmentação de novas áreas de moradia, eu tenho ainda
uma grande área composta por grandes assentamentos precários, principalmente nessas duas metrópoles. Aqui é uma distribuição das áreas de aglomerados subnormais ou favelas, como a gente diz no popular, em relação à população brasileira, né? A gente vê aqui que no Brasil a região sudeste, que é onde está São Paulo e Rio de Janeiro, tem 80, né? Olha, 3 milhões aqui de favelas, né? E aqui é o percentual em relação aos domicílios totais, né? E a gente vê aqui a região sudeste, onde se concentra São Paulo e Rio de Janeiro, aqui é o domicílios totais. A gente vê aqui 1 milhão e 600 mil domicílios em áreas de favela. Esses dados são muito chatos, mas eles são importantes para ilustrar essas desigualdades socioespaciais no Brasil. E aqui a gente vê o ritmo de crescimento, né, as taxas de crescimento das favelas, enquanto os domicílios totais crescem num ritmo ainda muito lento, né? A gente vê aqui um decréscimo no número de habitações, de modo geral, no Brasil, a gente vê um crescimento, um ritmo de crescimento muito acentuado aqui do número de domicílios em favela. Então, aonde cresce mais? Não é no âmbito do domicílio normal, na média, e sim nas desigualdades socioespaciais, nessas áreas de favela, um ritmo aqui de 4,41% ao ano no sul, 4,46% ao ano, e é incrível, né, como que os números, embora a gente tenha menos favelas no norte, no nordeste, o ritmo, isso aqui me dá um ritmo de crescimento da pobreza, né, nessas regiões. Então, aqui é a distribuição de população vivendo em áreas de favela, né? E a gente vê aqui na região nordeste um crescimento, uma concentração muito grande, principalmente nas grandes cidades. E como disse o Iorg, são as metrópoles, né, que concentram essas desigualdades, e talvez a gente tenha que aí achar novas formas de moradia para além das metrópoles, nesses interstícios entre metrópoles e cidades de porte médio e outras tipologias de cidades na região, nas nossas regiões metropolitanas ou nas próprias regiões. Aqui é o estado de São Paulo, regiões brasileiras, aonde nós estamos, e nós estamos aqui, tá? Nessa área que tem uma grande concentração em direção à macrometrópole, que pega aqui a região de Campinas e Santos, Baixada Santista e outras regiões. Aqui são tipologias de favelas em São Paulo, Rio de Janeiro. A gente vê que, pela foto aérea, elas são muito pouco distintas, né? Que São Paulo, a maior favela, que é Paraisópolis, Rio de Janeiro, a favela da Maré, Brasília Teimosa, no Recife, muito próxima à área do mar, quer dizer, uma área nobre. Brasília, Sol Nascente, a maior favela em Brasília. E aqui são fotos para a gente ver que essas favelas têm tipologias distintas. Em Paraisópolis, a gente tem um bairro de altíssima renda, que é o Morumbi, convivendo ao lado da maior favela de São Paulo. A favela da Maré ocupando morros, áreas de alagadiças, ali na Baía da Guanabara. A favela da Brasília Teimosa, ao lado de um bairro de alta renda aqui no Recife. Ou a favela Sol Nascente, uma grande área, né, como uma área que orbita em torno de Brasília, nossa capital. E aqui, entrando no nosso tema, que é a nossa metrópole de São Paulo, este mapa elaborado pela querida Andresa, no seu mestrado, que procurou discutir essa relação aqui com a região norte, que é uma região muito interessante do ponto de vista das franjas, e que agrega aí
o nosso grande patrimônio ambiental, as nossas represas, os nossos mananciais, e que vem sendo pressionado por essa ocupação urbana fragmentada, com várias áreas de favela, como a gente vai ver daqui a pouquinho, e que vai invadindo as nossas áreas de produção de alimento, que está aqui também no sul, as nossas áreas de produção de riqueza ambiental, né? Como planejar esses territórios é um desafio, sim, é um desafio que nós temos muito a aprender aí, porque é um desafio de resiliência e que impacta as nossas potencialidades, inclusive impactando aí pelo próprio fenômeno da mudança climática. A gente tem muito a aprender aí com o Iorg e com esse grupo de pesquisa. Aqui a gente vê a distribuição desses assentamentos precários das favelas, esses pontinhos verdes pressionando as áreas ambientalmente protegidas. Né? Aqui na Zona Leste, a área que o Carlos Leite vai nos mostrar, pena, e que, né, tem uma grande concentração aqui de áreas precárias, e pressionando também áreas que poderiam ser o nosso patrimônio ambiental, que são áreas de lagos, represas, onde temos, né, um grande potencial aí de lazer, de novas formas de produção alimentar e outras possibilidades que convivem aí com esse dia a dia. Essa aqui é um mapa interessante sobre a infraestrutura de água desta população, né, da metrópole. A gente vê que a questão da água não é um problema, é um problema praticamente resolvido, né? Mas quando a gente vai para o esgotamento sanitário, este é um problema muito grave, né? Se a gente lembrar que aquela população está morando aqui, e são áreas que não têm, né, ligação praticamente com esgotamento sanitário, e a gente está, na verdade, com um problema aí de poluição dessas áreas aqui bastante, que são áreas protegidas. E outro indicador importante é que mora nessa grande periferia da nossa metrópole um predomínio de uma população que ganha, né, a gente vê aqui em preto e vermelho escuro, de 25% a 30%, e maior que 30%, acima de meio salário mínimo. Então, é a desigualdade expressa também, não só pelas formas de moradia, mas pela renda. Né, aqui a gente diz que, por exemplo, aqui é a região metropolitana de São Paulo, município de São Paulo, e outros municípios da metrópole de São Paulo. As nossas áreas subnormais ocupam as margens dos córregos, dos lagos, em grande quantidade, né? As áreas de encostas, as áreas de colina. Essa é a tabela do município de São Paulo, que nós vamos discutir daqui a pouco a partir da discussão com a Daniela e o Leite, sobre o Jardim La Pena, e a gente percebe aqui que na nossa periferia, a maior área de população favelada, ela está predominantemente, é diferente do Rio, onde o Rio de Janeiro tem uma sobreposição entre áreas de riqueza e áreas de pobreza no mesmo território. Aqui a gente tem um predomínio da ocupação das áreas periféricas com assentamentos precários. Aqui também a gente vê, essa é uma divisão que a professora Lúcia Bogos com a professora Suzana Pasternak fazem de modo clássico no Observatório das Metrópoles, e a gente percebe aqui que a maior parte da população em favela se concentra no anel periférico e no anel exterior, que são muito próximos aqui do nosso município de São Paulo. Aqui é o município de São Paulo, são dois mapeamentos distintos. A gente percebe aqui que, de acordo com o censo demográfico do nosso IBGE, que é a nossa agência de estatística da população, dados socioeconômicos do Brasil, eles mapeiam os aglomerados, as favelas acima de 50 barracos, então sempre o predomínio é nessas áreas periféricas.
quando a gente vai aqui para um outro tipo de mapeamento feito com o Centro de Estudos da Metrópole, a pedido da nossa prefeitura, a gente vê aqui que o assentamento precário, a favela se confunde com os loteamentos irregulares, que são outras formas de ocupação desses territórios, que cada vez mais pressionam as áreas de proteção, as áreas ambientalmente frágeis, áreas onde eu tenho, na verdade, essa produção de alimentos, onde eu tenho outras formas de moradia que convivem aí diariamente com essas situações. Aqui eu achei muito interessante, ontem eu fiz uma palestra, mediei uma mesa com meu colega Daniel Montandon, da Uninove, e ele trouxe esse dado que é muito interessante para a gente ver a evolução da Covid por faixa de renda. Então, aqui no Brasil, a gente vê que os mais afetados, corroborando um pouco com os dados do professor Leite, são aqueles que recebem até R$3.000, né? Isso é bastante expressivo. Esse dado saiu na TV Globo, na Rede Globo, a semana passada. E aqui também, com a contribuição do Daniel, a gente vê a evolução de março de 2020 a julho, né, de 2020, da evolução do Covid, né? Se o Covid aparece com maior intensidade em áreas centrais devido às viagens internacionais, os primeiros casos eles têm a ver com esse trânsito internacional da população de alta e média renda, principalmente para a Europa e para cidades italianas, a gente vê que aqui em julho de 2020 predomina, né, as mortes por Covid nas áreas periféricas aonde mora esta população, né? Então, voltando aqui, se eu sobrepor este mapa do município de São Paulo com este mapa, né, das mortes por Covid, a gente vai ver que coincide que o índice de mortalidade é maior nas áreas onde tem pobreza e principalmente assentamentos precários. E este outro mapa, também cedido pelo meu colega, a gente vê que aqui tem do lado as áreas de maior vulnerabilidade social, cruzando com as áreas de maior mortalidade do índice de Covid. Esse mapa ele vem do Plano Diretor Estratégico de São Paulo. Bom, apenas para finalizar, né, o que é essa nossa periferia hoje? Quais são as dinâmicas da periferia, né? As nossas periferias convivem os loteamentos irregulares ao lado dos grandes lagos. Eu tive a oportunidade de estar com o Iorg em outubro de 2017, onde a gente discutiu com a professora Gilda Bruna, quando a gente discutiu as heranças do território, o patrimônio criativo, as formas de convivência desses territórios, e a gente também acredita que há possibilidades diversas de desenvolvimento local para esses territórios. O meu grupo de pesquisa ele vem trabalhando com as dimensões da sustentabilidade, olhando territórios como o Cantinho do Céu, onde a população de baixa renda, embora predomina, há toda uma iniciativa de desenvolvimento local com projetos novos sendo realizados nessas áreas. Mas nessas áreas também convivem, né? Aqui é um outro extremo, na Zona Norte, no município de Mairiporã, modelos de habitação que são ilhas isoladas no lote, nos condomínios, né? São os muros, os famosos muros da Teresa Caldeira, né? Que estão, na verdade, se aproveitando deste patrimônio verde, deste invólucro ambiental e muitas vezes extraindo vantagens, inclusive de valor de terra, ou outras vezes de forma irregular, como é o caso dos condomínios em Mairiporã, que isso aqui está numa proteção de mananciais, ou modelos de extração desse território periférico, que como é o caso das pedreiras,
na zona sul, aqui é a zona norte, mas a gente tem inúmeras também na zona sul, né, convivendo ao lado de um processo de ocupação que pressiona essas áreas que é predominantemente de baixa renda. E aqui, para terminar, né, o Jardim La Pena, que daqui a pouco nossos colegas vão falar, que está localizado também na periferia da Zona Leste. Eu queria colocar, que para concluir a minha fala, que há inúmeros desafios, né? Desafios de planejamento urbano como um processo de contínuo, desafio de uma agenda de planejamento urbano que considere o que a gente vai discutir daqui a pouco como urbanismo social, um investimento público contínuo para a superação de carências, não basta só novas formas de desenvolvimento local, a criatividade, o entendimento da participação da população, o investimento público tem que ser contínuo para superar carências não só dessas periferias, mas das relações entre as áreas centrais e a periferia, a formação de novos bairros e centralidades com multiplicidades de usos, funções, investimentos públicos, privados, valorizar as dimensões do território que retome o desenvolvimento local como um protagonista, onde as dimensões ambientais têm que ser consideradas no sentido de integrar a dimensão urbano-ambiental, que é o que a gente defende na nossa pesquisa, e incorporar o processo de participação da população contínuo, entendendo a diversidade das periferias. Não é só são periferias onde moram populações de distintas rendas, como eu mostrei nas últimas imagens, que têm carências também, carências de mobilidade, carências diversas, onde a gente precisa recuperar esse sentido aí de cidadania e introduzir formas, como diria o professor Jorg, criativas de resiliência dessa população e de resiliência da metrópole, ou diria que a gente podia discutir até uma nova metrópole. Que metrópole é essa? Que novas metrópoles podemos aí redefinir para as próximas décadas, para as próximas gerações? Eu queria agradecer aqui a colaboração que eu tive das minhas orientandas, a Andressa Ledo, de doutorado, e a Lorena Silva, da iniciação científica, e agradecer a oportunidade com o professor Carlos Leite de estar fazendo essa interação, com o professor Jorg, que está estreitando esses laços. Muito obrigada a todos e todas. Muito obrigado, Angélica, muito bom. Sim, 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 como fez o Jorg, muito bom, parabéns. E eu vou passar de imediato a palavra para a Daniela Gettinger, que vai agora descer um pouco do território para nós concretizarmos, né, esse debate. Né? A partir de um território, a gente sempre pode trazer as questões que são fundamentais de contexto, né, para um território específico, para mergulhar e ver o que é que está acontecendo lá. Daniela, muito obrigado por estar aqui conosco hoje, e a palavra é sua. Se quiser, pode já compartilhar sua tela e mostrar o trabalho. Seu microfone está desligado, Dani. Deixa eu desligar o meu. Prontinho, desculpa, eu não tinha nem percebido, mas acho que tinham mutado todos os microfones. Bom, muito bem. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui conversando com vocês, mostrando uma pequena parte daquilo que é a minha pesquisa de doutorado. E, como já foi adiantado aqui pelos nossos colegas, estou me aproximando de uma realidade num território muito pequenininho, mas que, ao mesmo tempo, fala de tudo isso que nós tratamos até então, né? Principalmente aquilo que a Angélica nos apresentou em termos de o que é a nossa precariedade, o que é a nossa periferia, como vivem uma porcentagem bastante consistente dos paulistanos, que é uma realidade que acontece nas grandes cidades
brasileiras. Então, não acontece só em São Paulo, mas é uma realidade que se repete conforme o mapa mostrado pela Angélica. Então, acho muito interessante, muito mais fácil de falar depois dos meus colegas, que já introduziram a temática das periferias, falando primeiro da Europa, que teria uma escala, né, uma fragmentação muito maior e, obviamente, com outras problemáticas. A nossa realidade aqui ela é muito mais profunda, muito mais complicada. Então, eu estou tratando do Jardim La Pena, que é um território na extrema Zona Leste 2 de São Paulo, onde você tem, como colocou a Angélica, uma discrepância muito grande de faixa de renda e de pessoas que moram lá com diferentes ambições, com diferentes sonhos para o seu território, onde houve uma oportunidade ímpar, que foi o desenvolvimento de um plano de bairro. Então, aqui estou abrindo com um trabalho que foi feito, já venho fazendo com vários semestres, com os alunos, que é uma pesquisa no território, uma pesquisa em loco, em contato com a população moradora. Então, essa pesquisa já rendeu iniciação científica. Eu tenho 4 TFGs em andamento nesse território. É o meu objeto de pesquisa, meu recorte territorial no meu doutorado. E estou tendo a oportunidade de participar, junto com o Pacto das Cidades Justas, numa proposta de intervenção real nesse território, que é através da rede de caminhabilidade e da requalificação de alguns espaços públicos. Bom, então vamos só entrar aqui, só explicando um pouquinho, rapidamente, só para quem não conhece, como que essa periferia, como que São Paulo cresceu em direção à Zona Leste. Então, na verdade, é uma somatória de fatores. Primeiro veio a ferrovia, depois, atrás das ferrovias, a implantação das indústrias e, com as indústrias, os subúrbios residenciais. E com os subúrbios residenciais veio também toda a parte dos assentamentos informais. Então, os loteamentos ilegais, os condomínios, habitação de interesse social na extrema Zona Leste. Então, se por muito tempo, até no período colonial, você tinha o núcleo de São Paulo, Penha e São Miguel como pequenos núcleos originais, isso começou a se transformar enormemente com a implantação da ferrovia e, principalmente, com a instalação das outras ferrovias que ligaram. Primeiro, a ferrovia ligou o interior de São Paulo, a produção cafeeira, ao Porto de Santos. Em seguida, foi ligado São Paulo à capital. Foi nesse momento que a Zona Leste começa a crescer. Então, a ferrovia, se no primeiro momento, ela favoreceu a urbanização dos bairros centrais da capital. Então, São Paulo, a cidade de São Paulo, assentada sobre a colina, cresceu até a várzea do rio. Aqui a gente já vê nesse mapa da direita um projeto de retificação do rio Tietê. Ao mesmo tempo, permitiu... Dani, um minutinho. Não está trocando os slides, ele está no primeiro ainda. Acho que aconteceu algum erro. Nossa, que estranho. Quer compartilhar de novo? Acho que é melhor fechar e compartilhar novamente, porque está no primeiro slide ainda, tá? Tá, deixa eu fazer isso. Vocês estão conseguindo ver agora? Outro slide? Não. Sim, agora está mostrando. Agora está mostrando, perfeito. Isso. Então vamos aqui que vai dar mais certo. Desculpa, esses slides vocês também não tinham visto? Estavam todos parados no primeiro? Estava só no primeiro, é. Puxa vida, então vou ser rápida aqui para não perder tanto tempo. Perfeito. Porque eu já tinha colocado, então, que o crescimento de São Paulo em direção à Zona Leste é um reflexo da implantação primeiro da ferrovia. Atrás da ferrovia vieram as indústrias e, com as indústrias, vieram os subúrbios residenciais. Então, se São Paulo, durante o período colonial, a leste de São Paulo, você tinha apenas os núcleos de Penha e São Miguel, com a implantação da ferrovia, você teve toda uma transformação e o crescimento desses núcleos, principalmente ao longo da ferrovia. Então, inicialmente, a gente teve a primeira ferrovia, em 1867, que ligava a produção cafieira a Porto de Santos, a exportação do café. Num segundo momento, em seguida, se seguiu a São Paulo Railway, que ligava a capital do estado à capital, Rio de Janeiro, à época.
Em seguida, a gente teve outras ferrovias que se seguiram. Então, a instalação da ferrovia permitiu que São Paulo crescesse em direção até a várzea do rio Tietê e, ao mesmo tempo, permitiu a expansão do território no sentido leste e o desenvolvimento de todos os subúrbios residenciais ao longo das vias férreas, situadas nas várzeas e planícies fluviais, principalmente no entorno das estações. Então, esse é o grande crescimento de São Miguel Paulista, onde está instalado o Jardim La Pena. Ou seja, a implantação da ferrovia foi que viabilizou o crescimento e essa grande expansão em direção à Zona Leste. Com a implantação das ferrovias ao longo, das indústrias ao longo das ferrovias, que, por sua vez, puxaram os subúrbios residenciais. O grande desenvolvimento da região de São Miguel Paulista acontece com a construção do ramal chamado Variante de Poá, que é nesse trechinho aqui mostrado no Sara Brasil. Isso aqui ocorre em 1932, levando a possibilidade de outras indústrias se instalarem fora de São Paulo. Isso aqui era muito distante à época. Só que o fato da ferrovia se aproximar ao rio possibilitou que várias indústrias se instalassem nesse trecho, com um grande desenvolvimento que fez com que São Miguel se tornasse uma centralidade na Zona Oeste. Então, em 1932, foi inaugurado a Variante de Poá. Em seguida, foi instalada a indústria nitroquímica, que está em funcionamento até hoje. Aqui mostra no Sara Brasil. Logo depois, na década de 1945, você já tem a nitroquímica, o loteamento, a Vila Operária, que é o Jardim Paulistano, e mostra que a região, a área alagável entre a ferrovia e o rio permanecia desocupada, justamente por ser uma área totalmente alagável. Aos poucos, começa a se desenvolver o lado de lá da linha do trem, que seria a parte menos nobre de São Miguel, justamente por seu território alagável, com um loteamento ainda muito incipiente na década de 40. Essa foto, na verdade, é de 65. Por anos, toda essa área pertencia ao rio, ou seja, era uma área de lagoas, de onde se extraía areia para a construção civil, com algumas moradias muito incipientes. Mostrando o que acontece, que quando você analisa as cotas de nível, você percebe que o loteamento original se instalou na cota 730, que é a cota não alagável. Todo o resto da área do La Pena está, ainda hoje, né, assentado numa área que pertence às áreas de várzea. Então, inúmeros e dramáticos problemas são relacionados à drenagem, são enfrentados pelos moradores. O que eu estou mostrando no Jardim La Pena ocorre na área de várzea como um todo. A gente tem o mesmo problema nas margens do Tamanduateí, do Tietê, do Pinheiros, onde você tem gente morando numa área que pertencia ou pertence à vazão do rio, você tem um enfrentamento de enchentes, porque nunca houve um processo de urbanização dessas áreas ou de drenagem, que acho que é o grande drama que precisaria ser tratado para você poder resolver a situação de moradia dessa população, certo? Bom, a condição do La Pena ocorre o seguinte, mostra aqui onde nós estamos falando, a variante de Poá fica muito clara aqui em cima, demarcado, a situação da subprefeitura de São Miguel Paulista e o quanto esse território ele é bem localizado em termos de macrometrópole pela inserção, pela instalação da estação da CPTM São Miguel Paulista, que por sua vez está conectada ao metrô, onde você faz a baldeação no Brás ou no Tatuapé. Ou seja, é muito interessante para uma população de baixa renda morar no entorno de uma estação, porque ao menos assim ela consegue, fica muito mais fácil se locomover, embora o tempo, utilizando o trem e utilizando o metrô para você chegar em São Paulo, na região da Sé, leve uma hora. Bom, então o La Pena podemos dizer que tem uma excelente macroacessibilidade e problemas de mobilidade seríssimos no bairro. O mapa superior mostra o Parque Ecológico do Tietê, mostra como ele não se prolongou em direção a Itacoaquecetuba, em direção a Suzano,
então essa área foi ocupada, o que foi destinado, o que pensou-se algum dia, em 76, quando foi aprovado, foi feito o Parque Ecológico do Tietê, quando se imaginou que isso seria uma, toda uma área de várzea, uma área de parque, o projeto do parque não deu continuidade e com isso a área foi sendo ocupada por uma população de baixa renda. Então, hoje você tem um território que, em termos de microacessibilidade, ele é desconectado a pouquíssimas relações com os bairros vizinhos. E mesmo os projetos de ciclovia existente, corredores de ônibus, não adentram o território. Ao mesmo tempo que é um território com excelente macroacessibilidade, como mostrado aqui, é um território com uma grande quantidade de, uma ampla presença de equipamentos públicos. Isso é fruto de uma organização de bairro que existia desde os anos 2000, que conseguiu uma série de benfeitorias para o bairro, dentre elas uma alça de acesso da Jacopêssego para acesso de automóveis para o bairro, ao mesmo tempo que da estação da CPTM você consiga acessar não só ambiente São Miguel, que fica do lado de baixo da linha do trem, mas também o Lapena, coisa que não fazia parte do projeto original, mas principalmente em função da presença da Fundação Tid Setúbal, que se faz presente no território através do Galpão ZL, que atua desde 2005 não só na organização dessa comunidade, mas com uma série de programas que são ofertados dentro do Galpão. Ao mesmo tempo, essa... A organização da população do Lapena, somado ao pessoal da Tid Setúbal, conseguiu uma quantidade expressiva de equipamentos públicos de qualidade. A questão ali é o problema da inserção urbana, não a quantidade de equipamentos. Então, a gente tem duas creches novas que funcionam, bem geridas, temos escolas, tínhamos um CCA que foi fechado, mas comparativamente falando, o Lapena ele é muito, muito interessante. Ele é um território, com isso, que conseguiu um crescimento desproporcional em relação às outras áreas periféricas. Então, foi a somatória da ampla presença de equipamentos públicos, mais uma posição geográfica privilegiada, que levou a um crescimento populacional desordenado, ocupação de áreas ambientalmente frágeis e ocupação de áreas livres e espaços verdes. Isso aqui é um retrato do Lapena, mostrando que hoje essa população estimada de 12 mil habitantes continua crescendo, número de mulheres grávidas, uma quantidade muito grande de crianças, principalmente na parte mais precária do bairro. Quanto mais vulnerável a população, maior a quantidade de crianças no Lapena, isso é muito evidente, mostrando um pouco a taxa de vulnerabilidade do Lapena dentro de São Miguel Paulista. São gráficos mostrando um pouco como se deu esse adensamento. Então, se em 2001 você tinha em verde toda essa área desocupada, a construção do viaduto do Jacopêssego e a desapropriação do que seria o território aqui do lado esquerdo fez com que toda essa população, embora tivesse recebido o valor da indenização da desapropriação desta área, essa população migrou e ocupou a área que em 2001 pertencia ao rio. Não somente essa população, mas muita gente vê de Itaim Paulista, que é um bairro periférico mais em direção à saída de São Paulo. Então, hoje, a realidade, você tem um parque público, que é o Parque Jacuí, bastante interessante, embora seja totalmente fragmentado do território em função da presença do viaduto e da Avenida Jacopêssego. Você tem o campo de futebol, que é o lugar sempre mais nobre dentro de qualquer comunidade, e uma pequena praça, onde nós fizemos um projeto para a comunidade. Então, hoje, Lapena se configura como uma ilha cercada por muros. A sul é a ferrovia, CPTM. A leste é o muro da nitroquímica. A norte é o muro que faz a divisa com a estação de tratamento de esgoto São Miguel Paulista. E a leste... a presença do Jacopêssego, com apenas 3 acessos, por baixo do viaduto, onde passam crianças, carros e bicicletas, é a única comunicação em direção ao Jacopêssego, extremamente perigoso, porque a Jacopêssego faz a ligação da Zona Leste com a Ayrton Senna, que dá, né, você está
no eixo Rio-São Paulo. Isso aqui é uma alça de acesso, então os caminhões que vêm da Zona Leste pela Jacopêssego, pela Assis Ribeiro, fazem esse contorno aqui por debaixo, passam em grande velocidade. Você tem uma passarela por cima da linha férrea e você tem um acesso via estação da CPTM que fica fechado entre meia-noite e 4 da manhã. Então, é um território totalmente isolado de São Miguel, embora absolutamente dependente de São Miguel. O hospital público fica do lado de cá, comércio, negócios, a população depende. E as pesquisas mostraram que assim, o grande sonho de quem pode é poder morar do lado de lá da linha do trem, do lado nobre, poder migrar para São Miguel. Então, o que a pesquisa demonstrou, né, a pesquisa em campo, nos mostrou um mercado informal expressivo, fortíssima pressão fundiária, um aumento da incidência de alagamentos, porque as áreas ambientalmente frágeis foram ocupadas, falta de coleta de esgoto e de acesso à água tratada nessas áreas, uma participação expressiva da população com alto índice de vulnerabilidade social, os novos moradores que sobrecarregam as infraestruturas existentes, então falta de vaga em creche, falta de vaga na escola, CCA com listas de esperas enormes, tensão fortíssima entre os moradores mais antigos e aqueles que ocuparam as margens do córrego nos últimos anos, e uma divisão social entre alto, médio, baixo Lapena e o Lapena invisível. Já vamos entrar aqui. Então, isso aqui seria um índice, isso aqui é a foto mostrando a parte mais precária do Lapena, onde as pessoas moram em cima, dentro do córrego, né, sobre palafitas, mostrando aqui de cima as áreas inundáveis do Jardim Lapena. Então, a maior parte do território dele está, da cota de 730 para baixo, está dentro da água. E aqui mostrando a mancha alagável com a sobreposição do índice de vulnerabilidade. Então, obviamente, quanto mais escuro, maior esse índice. É que a gente nota que, embora tenhamos inúmeros equipamentos públicos, uma parte considerável deles está debaixo d'água. Então, muitas vezes, durante os meses de verão, a creche não pode funcionar, o número 2, número 4 é o próprio galpão da Tite Setúbal, 3 é o BS, a Associação dos Moradores do Jardim Lapena. Dá para notar também nesse bairro a falta de arruamento em partes do território, tem partes que a antiga lagoa é uma parte totalmente controlada, eu mesma nunca tive acesso. Dá para ver a presença do verde, mas a dificuldade de transposição para essa área. Isso aqui é um mapa mostrando o que seria o alto, médio, baixo Lapena. Então, o alto Lapena, que é uma foto mostrando a Praça do Mutirão com os prédios, habitação de interesse social, feitos durante o governo Erundina. Essa aqui é a parte mais nobre do bairro, que se julgam, o rosa claro são aqueles que se julgam os moradores originais, os mais antigos, muitas vezes são os que têm escritura. O médio Lapena já tem habitações em alvenaria, mais de um pavimento, mas mesmo assim são áreas que alagam, e o baixo Lapena, moradia sobre palafitas, com esses traçados, com as morfologias muito diferentes, todas elas convivendo no mesmo território, que é relativamente pequeno. Nós estamos falando de um recorte territorial muito pequeno, só para mostrar a diversidade que existem. São muitas periferias. O grande interesse nesse território que justifica toda essa pesquisa é o desenvolvimento do Plano de Bairro do Jardim Lapena, e foi uma iniciativa da Fundação Tide Setúbal, que convidou a Fundação Getúlio Vargas para implementar aquilo que já estava em lei desde o PDE de 2014, já haviam algumas experiências feitas pelo Cândido Malta, filho, de iniciativas de plano de bairro, mas esse plano foi o único plano que foi desenvolvido e foi aprovado na Câmara dos Vereadores, no final de 2019. Então, os moradores, houve todo o processo, né? Você tem dentro da lei o faseamento, o como implementar um plano de bairro. Isso foi feito com inúmeras atividades, desde pequenas intervenções para mostrar para a população a possibilidade de transformação do território, até toda a aproximação das funcionárias da UBS, que se mostraram as grandes conhecedoras do território, e a participação
majoritariamente dos moradores originais, os mais antigos. Então, o que a nossa pesquisa de campo mostrou foi as grandes dificuldades da implementação de um processo do plano de bairro, que é bastante bem elaborado. Eles elencam os quatro grandes desafios, são 48 propostas de como requalificar essa área. A grande questão do plano de bairro, as dificuldades ainda enfrentadas, é o não engajamento de uma parte participativa da população, porque você tem uma fragmentação social muito grande. Então, imaginar que aqueles que se chamam, né, o Lapena Invisível, não se julgam bem-vindos, não se julgam moradores, eles se chamam, se autodeclaram nós, os favelados, não somos bem-vindos. Então, na iniciação científica que eu orientei com a aluna Daniela Medina, muitas das pesquisas relatavam que, embora essa população morasse lá desde, sei lá, 2005, 2010, não conheciam o galpão da Fundação Tite Setúbal, não estavam sabendo do plano de bairro, não frequentavam as instituições, eram como se não existissem. Essa população ela era invisível para os próprios moradores do Lapena. Outra questão foi a falta de uma metodologia mais claras e efetivas que poderiam auxiliar na aproximação à escala local. Então, o resultado final do plano de bairro, embora muito bem elaborado, eles são diretrizes. Você não tem o acompanhamento, a territorialização ou o desenho daquilo que seriam os desejos dessa população ou a espacialização desse plano de bairro. E o maior, faltaria então um desenho urbano como um caminho metodológico, como uma ferramenta processual para articular a integração das políticas públicas e auxiliar na discussão das prioridades do faseamento, tornando mais efetivos os planos territoriais. E, finalmente, o momento que estamos agora é o desafio da descontinuidade do plano de bairro e a construção de uma estratégia de espacialização do plano de bairro do Jardim Lapena. Então, como dar continuidade a essa iniciativa tão pioneira, tão interessante, foi aprovada na Câmara dos Vereadores. É, o primeiro plano de bairro da Várzea do Tietê, estão discutindo a possibilidade de desenvolver outros, sendo que o plano de bairro ele não tem o fôlego, ou ele não teria como objetivo resolver dois problemas importantíssimos, que são resolver a drenagem dessa área e também não abordam a questão da habitação. Então, um urbanismo social, um próximo passo do plano de bairro seria também abordar essas questões que são fundamentais no território. Não tem como você requalificar aquela área, falando Lapena, mas falando de toda dessa população que mora na beira do rio, sem resolver o problema de drenagem e sem tirar a população que mora dentro do rio. Então, a habitação ela tem que ser parte fundamental dessa equação para que se chegue em algum resultado efetivo e que possa realmente ir além das políticas públicas, que são muitas vezes fragmentadas, e ir além dos desejos, dos grandes sonhos que foram aqui elencados como a transformação desse pequeno bairro chamado Jardim Lapena. Eu fico por aqui, muito obrigada. Muito bem, Dani, muito bom. Acho que conseguiu aí, numa meia hora, 20 minutos, dar um panorama do contexto do Jardim Lapena e sua inserção em São Miguel Paulista, na zona leste de São Paulo, a questão da várzea, a questão que é típica no Brasil, né? Por absoluta falta de melhores condições de habitação, grande parte aí da população, principalmente a partir de um processo de urbanização muito rápido e dramático nas últimas décadas do século XX na América Latina, que hoje acontece, né, no sul global, particularmente na África e na Ásia. Nós temos esse status, esse diagnóstico hoje, né? Milhões de pessoas vivendo em lugares que, a rigor, não deveria ter ninguém, né? Ali é uma várzea e todo mês aqui de chuvas, né? Março, esse mês tivemos um recorde novamente, né? De parte do território se alarga, né? Este mês, um pouco antes da pandemia, e a UBS, a Unidade Básica de Saúde, estava toda alagada, né? Então é um drama. Muito bem, para fechar o nosso ciclo de
de apresentações e a gente abre, passo a palavra depois para a Andressa, que vai conduzir o nosso debate, com algumas questões dela e da plateia. Eu vou encerrar pontuando o que é que a comunidade organizada hoje no Lapena está fazendo para mitigar um pouco, né, as questões aí da pandemia e algumas reflexões da nossa pesquisa em curso. Vou compartilhar em tela, a tela, então, para a gente fechar as nossas apresentações de hoje e abrimos o debate. Bom, vou começar aqui. Esse aqui é o território do Lapena, que a Daniela acabou de mostrar a vocês, e o que aconteceu com a chegada da pandemia em março foi uma rápida e urgente organização da sociedade organizada, né? Esse é um dos méritos da sociedade organizada nesses territórios e a presença do Galpão ZL como foco, né, catalisador, num primeiro momento, para responder às questões mais urgentes da pandemia no território. Como é que a comunidade se organizou? Em dois cenários. Número um, montou-se um conjunto de guardiãs, nome bonito esse, né? Guardiãs, 20 mulheres que são guardiãs do território e se somaram a um conjunto de mais 20 e poucos líderes dos times de futebol que estão presentes no Lapena. Então, esta rede, né, que tem 36 pessoas, que são 36 lideranças locais, já eram, né, se conectaram rapidamente. O Galpão ZL da Fundação Tite Setúbal atuou como um foco central na organização disso, e eu vou mostrar um pouquinho para vocês o que é que foi feito e o que é que continua sendo feito lá, né? Então, por um lado, as guardiãs do bairro foram designadas para cuidar, né, e fazer uma gestão mais organizada do uso do espaço com o distanciamento físico e a distribuição de telefones celulares para aqueles que não tinham, para se fazer uma melhor comunicação, cobrindo o território, cada guardiã pegando um conjunto de ruas, e os representantes dos times de futebol também. A grande vantagem da sociedade organizada ali trabalhando é que todos se conhecem, né? Então, todo mundo conhece as condições. E vamos lembrar, como em qualquer favela, qualquer comunidade em cidade brasileira, nós temos, infelizmente, inúmeras habitações absolutamente insalubres e que, no momento aí de pandemia, diferentemente de nós, né, da classe média, e diferentemente da Europa, né, não dá para simplesmente se pedir isolamento social e deixar as pessoas dentro de casa quando vivem 3, 8, 10, 12, 17 pessoas dentro de uma casa minúscula com um ou dois cômodos, com uma janelinha que mal e mal faz alguma ventilação, né? Ou seja, os espaços públicos, mais do que nunca, se revelam como uma alternativa muito propícia para que as pessoas, de uma maneira organizada, com distanciamento físico, etc., né, e comunicação, possam ter um processo de encontro e acolhimento e apoio. No primeiro momento, no mês de março, foram distribuídas, se arrecadou aí através da TID, do Pacto pelas Cidades Justas, mais de 3 milhões de reais, que foram distribuídos através do galpão da TID, que fica aqui, um conjunto de cestas básicas e também todo o material de higiene. E, dali em frente, começou-se a desenvolver uma rede, né, de comunicação através desses aplicativos e tendo aí também sempre o galpão da TID como polo central, colocação de banners, informação sobre a pandemia, informação sobre como procurar ajuda, informação sobre aonde conseguir material de higiene, envio de newsletters, carros de som passando pelas ruas organizadas pelas guardiãs e os representantes dos times de futebol,
informando a população sobre os cuidados necessários, né? E, para sintetizar, quais foram as ações? Número um, acesso ao sistema de ajuda pública, né? Um primeiro passo foi apoiar as famílias junto aos sistemas públicos de atendimento, encaminhando as pessoas que ali necessitavam. Vamos lembrar, né, que o Jardim La Pena tem ali uma UBS que está funcionando, montou-se um comitê de crise. Número dois, como eu já comentei, né, arrecadação e distribuição de doações, isso aconteceu muito. Eu, pelo pacto, participei bastante nisso no mês de março e abril, e se conseguiu aí rapidamente uma entrega de 2.000 kits de alimento, de cesta básica e de higiene, também máscaras, 30.000 máscaras e livros e gibis para que as crianças também possam ter alguma coisa a fazer naquele momento com as escolas públicas não funcionando, nem à distância, né? Número três, recepção e apoio psicológico, treinamento online e envolvimento da comunidade, também articulado através desse comitê de crise. Muito bem. Então, assim, encerrando esse tópico, né, a pandemia certamente nos traz, como nós todos aqui já dissemos, principalmente eu e a Angélica, também a Dani, um escancaramento de uma situação que já era vivida nas nossas cidades, né? E como eu disse, né, no momento onde no mundo inteiro se fala de um novo normal, né, as nossas cidades aqui já nós vivíamos num não normal, né, numa situação de absoluta anormalidade, infelizmente, né? E vamos deixar aqui alguns tópicos para discussão e abrir o debate, né? Nas cidades do sul global, a desigualdade já é desafiadora, né? E a questão da pandemia acentua esse processo de falta de inclusão e de falta de acesso às terras infraestruturadas com redes de abastecimento de água, energia, saneamento, equipamentos públicos, equipamentos sociais, a questão da moradia digna. Mas eu diria, tendo um olhar um pouco otimista, né, e eu tenho participado de muitas discussões aí durante esta pandemia, muitos webinars, etc., né, esse é um dos poucos lados interessantes que estamos vivendo nesses últimos meses, né, uma verdadeira pandemia de webinars e seminários. Eu acho que esta crise, né, ela é uma oportunidade que pode ajudar a sociedade a se transformar e olhar questões que eram tão urgentes e que estavam para baixo do tapete, né? E se reinventar, né? A história nos mostra como as sociedades urbanas, as cidades, sempre se reinventaram a partir das suas grandes crises, guerras, pandemias, né? Basta lembrar aí do que aconteceu na Europa e em tantas outras cidades depois de catástrofes, guerras e pandemias e terremotos, né? Não é num passo de mágica, mas nos anos seguintes é uma oportunidade das cidades se reinventarem, né? Eu acho que no caso do território do Jardim La Pena, nós temos aí alguns elementos muito promissores que já vêm aí de 10 anos sendo constituídos através de uma sociedade local muito organizada, um plano de bairro, que, como dissemos eu e Daniela, é uma coisa muito rara e muito bem-vinda aqui no Brasil, através do pacto e das cidades justas e do que já vinha sendo feito no La Pena, temos aí nascendo, né, um embrião de uma nova forma de governança urbana local. Quem sabe isso pode evoluir aí. Eu acho que com a crise esta instituição ganhou mais força e robustez e mais reconhecimento por conta das pandemia, ou seja, essa iniciativa pode rapidamente, né, mitigar um pouco dos efeitos. Nós temos o desenvolvimento de um plano urbano local agora em curso, né? No Brasil, infelizmente, tudo anda sempre mais devagar do que nós gostaríamos, né? Mas está em curso. Então, temos um plano urbano que foi entregue, que nós desenvolvemos, eu, Daniela e várias pessoas, através da Fundação Tite Setúbal. A prefeitura está licitando esse plano de caminhabilidade, esse projeto urbano. Ele tem próximos passos agora aqui, através da TID, estão se desenvolvendo.
a partir dos dois maiores desafios que ali estão colocados. Número um, é a provisão de habitação social. Temos aproximadamente aí 400 famílias vivendo em condições insalubres e de área de risco que precisam ser relocadas para uma condição melhor. E número dois, nós temos um problema grave que demanda a implementação de infraestrutura de drenagem. São os dois maiores problemas sistêmicos, estratégicos e que envolvem muitos recursos e articulação com os governos municipal e, no caso da infraestrutura, também a agência estadual. Bom, eu acho que com isso encerramos aqui as nossas falas e apresentações dos pesquisadores e vamos abrir aí. Vou passar a palavra para nossa querida Andressa, doutoranda, e ela vai conduzir aí o nosso debate. Tá certo, professor. Bom, primeiro eu queria agradecer pelo convite, né, que veio da Angélica e do Carlos para participar da mesa hoje. Para mim é um prazer enorme. O Carlos foi meu orientador na graduação, a Angélica foi minha orientadora no mestrado, agora no doutorado também, o Jorg possivelmente vai ser meu orientador, e a Daniela também eu tive a alegria de conhecer melhor ela, de a gente se aproximar bastante em um curso que a gente fez na FGV. Então, me sinto em casa, é um prazer estar aqui com vocês hoje. Antes de abrir para as perguntas do chat, eu fiz algumas perguntas introdutórias para a gente começar o debate. A primeira pergunta, são três perguntas, né? A primeira pergunta seria mais direcionada à Angélica e ao Jorg. A Angélica apresentou alguns dados mostrando como os assentamentos precários, eles estão muito localizados, né, predominantemente localizados em áreas ambientalmente protegidas, ou em áreas ambientalmente frágeis. E, ao mesmo tempo, o Jorg traz alguns exemplos e alguns conceitos voltados para a economia criativa, resiliência urbana. E eu fiquei pensando, queria colocar no debate, considerando todas as nossas questões sociais e econômicas, seria possível propor uma forma de planejamento urbano-ambiental para essas áreas que considerasse tanto a geração de renda quanto sustentabilidade e melhores condições de vida para essa população? Tendo em vista uma transição ecológica, já que essas áreas têm uma importância ambiental tão grande. A segunda pergunta seria mais direcionada para o professor Carlos Leite e para Daniela Gettinger. O exemplo do Jardim La Pena, ele mostra uma possibilidade bem interessante de transformação de territórios em vulnerabilidade social. Até mesmo tem um projeto que o escritório do professor Carlos Leite desenvolveu, ele apresentou para a gente na disciplina junto com a Fernanda, que também trabalhou nesse projeto. E nós sabemos que logo, logo nós vamos passar aqui em São Paulo por um processo de revisão do plano diretor. Quais são os instrumentos que poderiam facilitar a implementação de planos locais nas periferias metropolitanas? E esses instrumentos, eles estão em risco nessa revisão, né? E a terceira e última pergunta, também mais direcionada para a Daniela e para o Leite. O caso do Jardim La Pena também traz algumas estratégias de governança que são interessantes, algumas experiências interessantes com o plano de bairro, né? De inclusão, por exemplo, das crianças no processo de planejamento, inclusive no projeto que vocês fizeram, e também de estratégias de mitigação da pandemia, como, por exemplo, as guardiãs de bairro. E como que essas experiências de governança, elas poderiam ser melhor exploradas nas políticas públicas, e ao mesmo tempo, quando a Daniela apresenta que em algum que existem parte dos bairros que estão dentro do próprio bairro que também é excluído, uma população que também é excluída, como garantir a inclusão e a integração dessa população? São essas três perguntas para a gente iniciar antes de ir para o chat. Começa o professor Jorg, nosso convidado. Okay, many thanks, Angélica. Thank you, Andressa, for the questions. This is very, very prepared and very well thought. Let's say, certainly I have a look from outside, you know, since I myself didn't yet do really research in Sao Paulo metropolitan region. And
Well, I know several things, no, that certainly, and maybe to mention one project by a colleague from mine, Christian Wertmann. He is now at our university, was before in Harvard, and worked about Cantina Deseo. And let's say, especially in a really direct interface between an informal settlement and a protected reservoir, no? To let's say, to look into topics that are very practical, no? Of wastewater treatment, also, let's say, of use, no? Of the population directly there, that let's say increases interfaces. I think that's a quite interesting point, no? The and regards the overall topic of fragmentation, since the protection of nature that certainly is an interest of the whole country, of everybody, no? In periphery areas, in many cases, causes additional fragmentation. That's quite clear, no? Due to protection, borders are erected that are necessary, that contribute to a fragmented status that already spatially, no, in many cases has happened already, no? There are big, let's say, infrastructures of traffic, of water, there are big facilities and infrastructures for the city, no, that regard provision, no, and cleaning up and storaging, and now fragmentation is a major topic, and certainly no topics of natural protection add to this potentially, no. It's a pity, no, but it seems necessary, and it seems necessary to really increase protection, no, because it's in Europe the very same, no. In many cases, it doesn't work, and maybe it seems difficult, no. But I would suggest to think, let's say, in parallel, also about new forms of interaction, no. That let's say develop new models that really local population. Can cross these borders, no, and can even, let's say, make the borders to their own in a certain sense, no. This is absolutely difficult, no, and you have the same problem with every natural park anywhere, no. That I think an additional element that is new in the debate, at least in the more peripheral zones, what we call multi-place living and increasing in exchange of population, no? So that people really, let's say, or for let's say bonds of the past of their family, or for bonds of leisure or sport activities, or for cultural connections, no? Create new linkages to these areas, no? So, and there's also, no, the speaking of, let's say, temporary citizen, what I think is very interesting, that we use for very peripheral areas, no, like in the mountains. And I think could be interesting to connect this also to areas nearer to the city, no, meaning, let's say, creating a new sense of community in some way, no, that let's say makes this necessities and provision somehow a lived space, no, that is supported by more people. And that's probably also super difficult, no, but I think that's also a point maybe to look into, and there are interesting examples also, no, that we maybe could learn from and analyze. And a third point that I mentioned already is this big topic of circular economy that and let's say of the Green Deal, no, that we are also a lot of hoping in, no, since
it's quite clear that there will be a big economic damage and social damage caused by the pandemic. And amongst many things, it will be a large problem for the municipalities. Now that in the next years will have less money. This is super clear everywhere. No? And that's a problem to counter all the increasing questions. No, that also Carlos lately illustrated very well. No, that. And I agree completely, you know, that it's a unique chance to rethink many things, to have a new picture. But on the other hand, in the next years for the municipalities will be very difficult, you know? And so we are hoping in this push from the change to Green Deal, let's say also for major support, you know, that comes from European Union. And for example, one of the points that was discussed last week was the announcement of the European Commission to create something like a new Bauhaus for Europe that is basically a green Bauhaus, no? Is about certainly energy efficiency of buildings because they cause 40% of the climate gas emissions. But it's also about renewable materials and now also about, let's say, really dealing with nature. And this sounds quite interesting. What then will happen, we don't know yet, no? But let's say, I think it's also a hope to grasp to these new initiatives, no? To build something new that only relying on, let's say, municipalities in the next years will be difficult. So let's say three not answers, but maybe hints to discuss more. Okay, obrigada, Jorg. Angélica, você pode complementar? Sim, eu acho que o Jorg tem razão, né? Na verdade, a gente que as realidades são muito distintas. Mas, de qualquer forma, eu acho que eu estava olhando outro dia com a Andresa e com... A gente estava discutindo as diversas cidades europeias, a gente vê a fragmentação em Londres, né? Essa ideia de cinturão verde, em outras grandes metrópoles do mundo. E com certeza, eu acredito que o modelo de planejamento ele precisa ser alterado. Tá? Eu acho que falta uma... Primeiro, nós não temos no Brasil... o planejamento regional sendo retomado. Eu sou muito defensora do planejamento regional, do planejamento em diversas escalas. Ao mesmo tempo que ter um planejamento regional é fundamental, eu também tenho que ter um planejamento local mais forte. Então, o exemplo do plano de bairro do Jardim La Pena pode ser um instrumento importante para ser disseminado em outras localidades? Pode. Desde que esse plano local valorize as especificidades do local, quer dizer... Tem locais que eu vou ter problema de assentamento precário, tem locais que eu vou ter conflito urbano ambiental, tem locais que eu vou ter que trabalhar, por exemplo, a ideia o problema do hortifruti granjeiro. Quer dizer, quais são as territorialidades que devem ser valorizadas? Então, ontem a gente estava discutindo na mesa com a professora Alicia Novick a ideia de território. Eu acho que temos que retomar a ideia de território para poder recuperar este urbano, essa forma de planejamento. Agora, por um lado, precisamos do Estado, sim, de um Estado que conduza estes processos de planejamento, mas, por outro lado, a gente precisa valorizar cada vez mais as ações locais. Por exemplo, agora na pandemia... em diversas comunidades de assentamentos precários, favelas, quem tomou a frente de planejar aquele território foram as governanças locais, foram o poder local. Muitas vezes, inclusive, patrocinados pelo próprio tráfego. O que a gente pode fazer? Mas foi. Mas aí o que acontece? Quer dizer, por exemplo, a questão dos presidentes de rua que teve lá, né, em Paraisópolis e outras formas de controle da população em relação ao isolamento, foi fundamental para reduzir
o nível de mortes na favela de Paraisópolis ou em outras. Eu tenho me comunicado muito com o pessoal da favela da Maré e a gente percebe que lá a iniciativa local, as associações de bairro também estão tomando a frente. Isso quer dizer que essas iniciativas locais são fundamentais para valorizar essas novas práticas, essas novas centralidades que a gente pode pensar nessas estratégias nas periferias e nessas novas frentes. Por outro lado, isso também mostra que isso tem limite, porque sem uma ação estrutural do Estado, investimento em infraestrutura de água, de esgoto, mobilidade, que no Brasil é essencial, a gente não avança, porque eu não tenho recursos, né? Então, essa ideia do urbanismo criativo é fundamental, né? Que foi o que a gente debateu lá em Hanover aquele dia, é muito importante. Né? E o Christian, né? Que é o professor que você colocou, né? O Christian York, que é o professor que trabalhou... Ele trabalhou com a Beth França no Cantinho do Céu, que é uma região que a gente trabalha também. E eles fizeram uma publicação muito interessante chamada Operação Tática. Né? Inclusive, ele tem uma interlocução muito importante com o professor Fernando de Mello Franco, que é nosso professor aqui, nosso parceiro. E o Christian, ele propõe uma forma de ocupação muito interessante com os alunos. Fizeram um workshop naquela área, que, por sua vez, ela só se concretizaria se, de fato, aquela população fosse envolvida. No processo de recuperação do Cantinho do Céu, teve o envolvimento da população por vários anos, particularmente com uma figura que a prefeitura implantou, que era o presidente do parque, ou o gestor do parque, porque fizeram um parque lá urbano, um parque interessante, um parque ambiental de preservação da orla, que é uma das imagens que eu mostrei. E a hora que a prefeitura deixa de atuar naquele território, o território ele é ocupado muitas vezes pelo tráfico ou por uma população que muitas vezes controla o território. Né? Então, qual é o limite? Quer dizer, então a gente tem muitas, na verdade, dificuldades aqui no Brasil pela descontinuidade de política pública. Quer dizer, então, nossas políticas públicas oscilam. E isso é uma pena, né? Porque essas iniciativas, que são iniciativas fundamentais e criativas para a nossa periferia, precisavam ter um processo de planejamento contínuo e com envolvimento dessa população. Então, eu acredito, Andresa, que está nos fazendo essa pergunta, que, é preciso entender as especificidades de cada território e as vocações dos territórios. Dois, precisamos recuperar as escalas de planejamento e fazer uma forte relação entre o planejamento regional e o planejamento local. Três, implementar novas formas de governança em que a gente consiga, de fato, empoderar a população local. E três, ter um Estado que, de fato, implemente políticas públicas contínuas. É um sonho, né? Mas eu acho que é possível. Então, acho que é isso. Obrigada, Angélica. Leite ou a Daniela querem começar? Olha, eu vou falar muito rapidinho, porque já são 4h15 e eu acho que é bacana. Nós já falamos bastante, eu acho legal você trazer as perguntas do público, né, que está nos assistindo desde as 14 horas. Então, eu vou falar muito rapidinho, tá? Até porque a Angélica e Jorg já falaram muito bem de questões que eu falaria. Muito rapidinho, sim, o ano que vem nós temos dois acontecimentos importantes para nós que de alguma maneira apreciamos o urbanismo e desenvolvimento urbano. Número um, eleição de novos prefeitos, gestores públicos municipais do Brasil todo. Número dois, no caso de São Paulo, por lei, um momento de revisão do nosso plano diretor estratégico. E aí, como se diz, né, são duas faces da mesma moeda. Pode ser uma oportunidade de melhorá-lo, né? Mas pode ser uma oportunidade, infelizmente, de desqualificá-lo, desidratá-lo, desmontá-lo, que é o que, infelizmente, é o mais provável,
né, porque essas pressões têm acontecido desde a aprovação do plano diretor estratégico. Eu sou um ferrenho defensor do plano, não estava na gestão, que foi conduzida, como disse a Angélica, pelo nosso colega professor aqui no Mackenzie, Fernando de Melo Franco. É o melhor plano diretor do Brasil, é o melhor plano diretor da cidade de São Paulo em toda a sua história, um plano inovador, bacana, muito bom, que traz a aplicação contundente dos instrumentos que fazem a transformação urbana para promover uma cidade mais inclusiva e desejável. Foi premiado pela ONU, então seria uma pena desidratá-lo ou desidratá-lo nos seus itens mais consistentes. Mas não podemos ser inocentes, essa pressão existe, isso está nos debates políticos já dos candidatos, né? Existem forças aí querendo desidratá-lo, uma pena. Né? Mas, olhando pelo lado otimista, eu acho que se tem algo que nós trouxemos hoje que pode ser melhor, eu diria, aprimorado, pode ser aprimorado no plano, seria uma maneira de induzir o planejamento local. No caso de uma cidade como São Paulo, isso quer dizer passar pelo planejamento urbano das nossas 33 prefeituras regionais, pelos planos dos 96 distritos e chegarmos a planos como esse que a gente viu no Lapena, que são os planos urbanos locais, como temos em Medellín, né? Então, eu queria só deixar esse recado, essa mensagem. Daniela? Eu só vou fazer duas pontuações de colocações que você fez. Uma delas você comentou da nova, da experiência do plano de bairro, dizendo do envolvimento das crianças, por exemplo, né? E a dificuldade de implementação de um plano de bairro. Bom, em primeiro lugar, no plano de bairro em si não houve envolvimento das crianças. O que você viu foi um trabalho que nós fizemos com os alunos da faculdade, foi, na verdade, uma sequência de atividades com as crianças frequentadoras do ponto de leitura e com as crianças frequentadoras do Centro da Criança e do Adolescente, justamente para saber das crianças o olhar que eles tinham do território, as principais problemáticas, os pontos, os locais a serem evitados e as propostas que eles teriam de requalificação do bairro. Outro trabalho que a gente fez foi com as senhoras frequentadoras de um curso de artesanato promovido pela própria associação de bairro. Então, foi muito interessante porque, obviamente, as crianças não participaram de nenhuma das reuniões de desenvolvimento do plano de bairro e, através das senhoras, nós também soubemos, ficou muito claro que somente os moradores mais antigos do Lapena tiveram algum envolvimento com o desenvolvimento do plano de bairro. Então, o que a pesquisa, a iniciação científica mostrou foi que, embora a ferramenta seja absolutamente democrática e todos sejam convidados, né, tinham banners pelo bairro, carros de som, as reuniões aconteceram em diferentes locais, justamente para tentar se aproximar dos locais de moradia dos diferentes grupos sociais. Mesmo assim, o envolvimento foi só de um extrato, majoritariamente do extrato de maior renda dos moradores do Lapena. Então, a grande dificuldade de implementação de um plano de bairro. Em primeiro lugar, que a maneira como vem escrito, né, dentro do PDE é muito difícil de leitura, de compreensão para uma população, mesmo pessoas que tenham estudado, porque nas periferias você tem desde os analfabetos, mas pessoas com segundo grau, com terceiro, com nível universitário. Então, mesmo para essas pessoas, é muito difícil dizer que uma população vai se, mesmo existindo uma organização forte de bairro, vão conseguir seguir o passo a passo e implementar um plano de bairro. Então, no Jardim Piratininga, houve uma tentativa que não teve desenvolvimento. Em Itaquera, a mesma coisa. Por que que deu certo no Jardim Lapena? Por pura insistência da Fundação de Setúbal, que contratou a Fundação Getúlio Vargas, pagou por esse trabalho. E aí o trabalho foi desenvolvido em parceria com a comunidade. Então, em primeiro lugar, a tradução daquilo que está na lei teria que ser uma coisa muito mais fácil, muito mais acessível para que a população pudesse se organizar e desenvolver um plano de bairro. Primeira coisa é essa. Segunda coisa é
O plano de bairro, por exemplo, as experiências em Medellín, que se começou com pequenos projetos, com rápido resultado, para que a população passasse a acreditar. Você está lidando com pessoas que querem soluções imediatas, que estão numa situação tão precária que qualquer pessoa que esteja fazendo pesquisa no bairro, ou o poder público, ou a própria Fundação Instituto de Setúbal, só querem saber assim, quando é que você vai resolver o meu problema? Então, um plano de bairro, ele leva um tempo enorme para ser desenvolvido, aprovado e começar a surtir algum efeito. Então, como tirar tirar a descrença da população? Então, pequenas intervenções, como o exemplo de Medellín, poderiam funcionar muito bem, para que a população comece a ver que algo de fato, algo concreto está acontecendo. Então, acho que são pequenas, eu não vou me estender demais, teriam outras coisas para colocar, mas concordo com o Carlos, vamos deixar espaço para as perguntas. Tá certo, obrigada, Daniela. Carlos, antes de você, Andresa, antes de você passar aí a palavra para o público e fazer as perguntas, vou pedir desculpa se daqui a pouco eu tenho que sair, porque eu estou sendo chamada para uma reunião aqui na reitoria. Tá? Então, peço desculpas a todos, agradeço aí, agradeço ao professor Jorg, me despeço dele, daqui a pouco eu tenho que sair, aí vocês continuam o papo, que está excelente, é um debate muito bom, muito obrigada, Jorg, obrigada, Carlos Leite, Daniela, Andressa. Tchau, tchau. Andressa. Angélica. Bom, vou começar aqui por... Bye. Thanks. Eu vou começar, então, por três perguntas do Carlos Coelho, do professor Carlos Coelho. A primeira é, qual é a situação da economia circular na cidade de São Paulo? Qual é a relação dos espaços públicos na periferia? E, em seguida, ele pergunta diretamente à Daniela, né? Daniela, quais as ações do poder público em relação às ocupações dos territórios vulneráveis? Acho que é no caso do Jardim La Pena. Eu vou responder rapidamente a primeira parte e a Dani para a segunda, tá? Eu até postei aqui no chat para todos verem. Em São Paulo, nós temos algumas iniciativas ainda caminhando, andando, né? Não são tão robustas quanto nós temos em alguns lugares como na Europa, mas temos aí algumas iniciativas andando em termos de economia circular, e economia circular dos alimentos e produção local de alimentos. Né? Eu postei aqui no chat para todo mundo a iniciativa, o programa Ligue os Pontos, desenvolvido no final da gestão passada, dentro da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Urbano da Prefeitura, e que continua, ainda bem, um programa que teve continuidade, está andando bem, tem apoio da Bloomberg Philanthropies, e vocês todos podem achar clicando Ligue os Pontos dentro da gestão, a página da gestão urbana da prefeitura. Tá? Tem um professor do INSPER, Vinícius Picanço, que faz uma outra pesquisa muito forte, muito bacana com relação a isso, que eu recomendo também. Procurem no Google, não lembro o endereço dele, Vinícius Picanço, do INSPER, que está fazendo uma pesquisa sobre isso. Tá? E temos aí algumas iniciativas várias, inclusive em favelas, Favela Sem Fome, etc., que estão aí, aqui e acolá, com algumas questões, avanços promissores, eu diria assim, não em grande escala, mas que são pontuais e que são bastante interessantes da gente acompanhar. Muito bem, Daniela. Ah, tá. Outra já falei você. De novo, por favor, qual era a pergunta? Ah, qual é a ação do poder público em relação às habitações informais no La Pena? Isso, exatamente. Peraí. Bom, na verdade é o seguinte, essa grande ocupação da parte mais precária do bairro, ela acontece a partir do momento que o La Pena entra na operação Córrego Limpo, em 2014. Isso eu aprendi frequentando a subprefeitura de São Miguel Paulista, e aquele córrego que é um afluente do Rio Tietê, que é justamente onde o Rio Tietê estava originalmente, antes dele ser retificado, aquilo entrou na Operação Córrego Limpo. No momento, havia uma quantidade, sei lá, de 30 barracos sobre a área mais frágil. Assim que eles começaram o mapeamento, o cadastramento da quantidade de barracos sobre o rio, de um dia para a noite, assim, 3 meses, o que eram
30 barracos, hoje a gente fala em 400 famílias precisando de moradia. Então, o grande problema de você intervir nesse tipo de território, existe uma especulação fortíssima do pobre explorando mais pobre ainda. Então, o que acontece no Jardim La Pena, você tem muita gente que constrói a sua moradia porque precisa, e você tem muita gente que constrói a sua moradia, muitas vezes, ou deixa alugada, ou, aluga ou deixa fechada, esperando o dia que o poder público vai desapropriar aquela população. Então, existe sempre essa crença de que um dia o poder público virá e essa população toda será retirada de dentro d'água. Porque é a única maneira, não tem como você estar brigando contra a natureza. Então, ou você resolve o problema de drenagem e você tira aquela população que mora sobre o rio Tietê, ou você não consegue requalificar, trazer uma melhora de vida efetiva para aquela população. Então, o poder público, o que que faz? No momento, a terra pertence ao DAE, o DAE considera que não era para ter gente morando lá, logo vira um jogo de empurra de quem que vai lidar com a situação. Então, existe essa crença de que algum dia será solucionado. Se você pesquisar um pouco, né, o projeto da extensão do Parque Ecológico Tietê, que virava o Parque das Várzeas, que seria o maior parque linear do mundo, que ia ligar o Parque Ecológico Tietê desde a Penha até Itacoaquecetuba, dizem, né, que toda essa população seria tirada de dentro da água. Então, existe sempre essa crença de que o poder público virá e vai trazer soluções. Agora, se é um programa conjunto de construção de habitação de interesse social, não tem como tirar a população, não tem área livre no La Pena, todos os espaços livres foram ocupados. A Praça do Mutirão e o campo de futebol só não foram ocupados, um porque é o coração da comunidade, como qualquer campo de futebol, e a Praça do Mutirão porque ela é guardada pelos moradores do Mutirão, que se julgam os donos ali daquele pedaço, e funcionam. De certa, eles, ao mesmo tempo que não deixam que a população invada e construa novas residências, eles também impedem que a própria população usufrui daquele espaço, porque eles se julgam proprietários daquilo. Então, é sempre um jogo de poder muito forte. Eu não sei se eu respondi a pergunta, mas é muito complicado, né, o que o poder público faz. Eu acho que espera algum momento que possa realmente ter um plano local, integrado, com políticas públicas amarradas e sem a descontinuidade. Como a Angélica falou, o nosso grande problema é isso, é uma dependência total de quem tiver no poder. Então, tudo aquilo que pode ser desenvolvido nessa gestão pode ser engavetado na próxima e, como a gente viu, inúmeros processos acontecendo, tá certo? Ok, obrigada. Nós temos mais uma pergunta aqui que é, não tem o nome, tá, Raque Perrone, tá um e-mail, né, que é o seguinte: qual é a opinião da mesa sobre a diferenciação no próprio Jardim La Pena sobre a diferenciação no próprio Jardim La Pena pela própria população ao considerar parte dos moradores como invisíveis? Quem gostaria de responder essa? Acho que essa eu posso responder em função da pesquisa ali de campo que foi feita durante um ano inteiro. O que acontece é o seguinte: eu entrei no território com muitos moradores das partes mais nobres que se mostravam absolutamente surpresos, dizendo assim: eu não sabia que tão perto de mim morava gente em tamanha precariedade. Até uma funcionária do Galpão daqui de Setúbal falou assim: nossa, eu nunca tinha vindo aqui, isso aqui parece Veneza, as pessoas moram dentro d'água. Até foi uma maneira dela colocar. Então, existe um desconhecimento, porque essa população, ela é uma população à parte. Eles são culpados pelo agravamento de todos os problemas do bairro, porque as enchentes aumentaram a incidência e aumentaram na área que passou a ficar molhada, ficar inundada. Justamente porque aquilo que era o espaço para a água poder escoar, né, o próprio rio foi tamponado com uma série de aterros absolutamente sem qualquer planejamento feito pela própria comunidade. Então, quando chove, aquilo tudo enche de água, o bairro inteiro é afetado. Então, os novos moradores são culpados pelo agravamento dos problemas do próprio do bairro.
E com isso existe essa cisão. Os moradores lá de baixo dizem que eles são culpados pelo agravamento, logo eles não são bem-vindos, eles não frequentam, as crianças vão à escola, sofrem bullying. Eles usam, a população mais vulnerável frequenta a UBS. Quem mora nas partes mais nobres do bairro põe filho em escola particular e paga plano de saúde. Então, não frequentam a UBS, não, os filhos não estão na mesma escola. Então, quem põe criança na escola, no CCA, é o morador do Médio La Pena e o morador das partes mais precárias. Tá certo. Leite, você gostaria de complementar essa pergunta? Tá. A Saskia faz uma pergunta que acho que é direcionada a todos. Durante a pandemia, as depressões passaram a ser maiores e profundas, e nas áreas de vulnerabilidade ficaram ainda mais evidentes, inclusive a fome e a mortalidade no Brasil. Seria possível, ou qual a probabilidade de, nos planos de urbanismo contemplar, dos planos de urbanismo contemplarem uma nova aculturação para as economias circulares locais, como produção alimentar, economia circular, saneamento, alguns exemplos praticados na Índia que incluem não o esgotamento como realizamos, mas a recuperação dos resíduos orgânicos e das águas negras e cinzas, produção de compostagem, bem como essas lideranças serem líderes para uma educação de bem comum e ambiental, talvez como uma nova forma de atuação diretamente local e nos fazeres para os arquitetos urbanistas do futuro. Acho que essa é para todos, né? Mr. York, would you like to begin to answer? Well, now the let's say the horizons of urban planning are always quite long. No, this is characteristic. No, and this is maybe really also a fact we have to communicate again better. No, that's maybe one of the really basic observations that, consensus in society about the importance of certain things have vanished. No, and the importance of planning definitely has vanished. And now to argue that, let's say, you have to look 10 years ahead and at the same time, no, manage in planning really visible and experienceable first steps. Now, those are absolutely the big challenges, no, that everybody of us is facing in practice and in research, no. That and certainly this regards also the topic of circular economy, let's say, as maybe future part of urban planning. And I think it would be interesting to look to define it maybe better topically and its linkages, no? And I think, no, there are many possibilities not yet seen, no, that regard, let's say, not only the classical circular systems of, for example, sewage, of urban waste and stuff like that, no? But that really regard the use of renewable materials for production of a lot of things, no? That are now based on carbon materials on other things, no? And let's say also the big field of recycling of materials in the meantime has already become really a part of economy where many people work. And and it would be interesting not only to speak about circularity of materials, but certainly also of abilities and of social capital, you know, that can be addressed maybe in a new way in this context, you know, that is directed towards these future issues, you know? And not at least, let's say, the soil, no, as major resource. And in terms of circularity, the objective not to extend settlement anymore. What is also in Europe a big problem because, let's say, there are rules and many don't follow them, no? And this will be one of the crucial points that
let's say, give really a social value to measures to improve the existing settlements. I think this can be really a new perspective also, no? So let's say to look in a social sense at quarters that are in some way precarious, but also in economic terms and in ecologic terms towards this transition, no, we want to face. And this could be an interesting, let's say, framework and also argumentation, no, to reset, no, certain things we are already working on, maybe. Eu acho que, apenas acrescentando algumas coisas, Andressa, eu acho que a colocação é excelente da Saskia, prazer em tê-la aqui conosco. Saskia, eu acho que é mais uma demanda, né, e mais uma demanda à sociedade que chega agora, neste momento, no mundo todo, como disse Jorg, né, e acho que sim, concordo com você, acho que devemos incorporar esta agenda urgente nos nossos marcos regulatórios, né. Eu acho que é uma agenda que chega, algumas questões aí como uma agenda verde, um ciclo de consumo de alimentos e de tudo mais sustentável, a sustentabilidade, além de todas as questões que nós colocamos aqui, né, que envolvem aí um uso de território mais saudável e sustentável, inclusive para toda a nossa população. Eu acho que hoje temos aí a questão da pandemia, que nos traz aí vários alertas para que possamos trabalhar, todos que trabalham com planejamento, de uma maneira mais consistente. Concordo com você, tem que estar na agenda, tem que estar na pauta, espero que esteja na pauta, né? Não tenho visto muito, mas deveria estar na pauta da discussão das campanhas dos prefeitos esse ano, e acho que tem que estar na pauta dos marcos regulatórios, assim como está na pauta aí de várias publicações e blogs de várias instituições aí do terceiro setor neste momento, né? Um monte, muito bom. Daniela, você quer complementar? Não, acho que já falaram bastante bem. O Mauro coloca um complemento aqui, né, dizendo que no Jardim Piratininga ele e um grupo estão trabalhando no desenvolvimento de um plano de bairro. Tem uma pergunta do Rodrigo Loeb para o Carlos Leite e para a Daniela Gettinger, que diz o seguinte: como os processos participativos podem efetivar a participação e não apenas ser instrumento de consulta? Porque a gestão pública, apesar de ter aprovado o plano, não o contemplou no orçamento e no planejamento de execução as demandas e sua ordem de prioridade. Porque os projetos não contemplam as prioridades estabelecidas pelo plano e os temas mais urgentes como microdrenagem, saneamento, habitação, resultado de um redesenho urbano, estrutural e sistêmico? Bom, Rodrigo, obrigado pela pergunta, obrigado por estar aqui acompanhando. O Rodrigo é um que tem trabalhado no Jardim La Pena já há vários anos também, fazendo um trabalho importante, né? É uma rede de pessoas, o trabalho aí vai se somando e vai se consolidando melhor com a presença de todos nós. Eu diria o seguinte, algumas questões assim, não são, infelizmente não são surpresa, né? Fazem parte aí de uma má tradição brasileira, né, de botar muita coisa no papel e pouca coisa vira concretude, né. Eu acho que nós temos um desafio no Brasil, muitas vezes, nós sabemos muitas vezes o que fazer, né, nós temos todos os planos e projetos, mas o problema é como fazer, como implementar a velha boa questão da gestão, né. Acho que esse é o grande desafio para todos nós, mas eu sou otimista, eu acho que no La Pena nós temos aí, apesar e a gente queria que as coisas andassem mais rapidamente, concordando com você que os dois maiores gargalos e desafios do La Pena continuam ainda sem solução imediata, que é a questão da habitação e a questão da drenagem. Apesar disso, tendo um olhar assim, vamos dizer assim, contextualizado para a realidade brasileira, eu acho que o que temos no La Pena, graças muito à presença da Tide Setúbal,
e é um conselho de bairro muito participativo. Eu tenho feito inúmeras reuniões agora durante a pandemia, a Daniela também, não mais presencialmente, mas pelas plataformas como essa aqui, né? A galera, né, o povo, a comunidade continua bastante partícipe, acompanhando. Dois projetos que estão hoje sendo feitos, aí, estão sendo licitados pela prefeitura, continuam sendo debatidos e com a participação do Conselho de Bairro. Então, acho que no contexto brasileiro, os que temos no La Pena são avanços promissores, né? Dentro do que podemos. É muito menos sempre do que gostaríamos e menos da velocidade que gostaríamos. Mas eu acho que, no contexto do Brasil, é bastante coisa. E, por isso, eu acho que pesquisas como essas que nós todos fazemos devem, de fato, publicizar as lições do La Pena como potencial replicabilidade. Quem nos dera, né? Se todas as comunidades do Brasil tivessem planos de bairro, comunidades organizadas, né? Já é um grande, grande, enorme avanço, né? Daniela? Eu só ia complementar essa pergunta que o Rodrigo fez, né? De, bom, e a, como efetivar, né? O plano de bairro foi finalizado, foi aprovado pela Câmara dos Vereadores, e o que se faz, né? Quais seriam os próximos passos? E uma das dificuldades que o pessoal da TIG de Setúbal está enfrentando, eu estou acompanhando, é como você incluir isso nas políticas públicas. Ainda é uma ferramenta muito nova, embora estivesse desde no PDE, ou a ferramenta do plano de bairro no PDE desde 2014, em 2019 é o primeiro que é aprovado. Então, assim, é uma ferramenta tão nova que quando eles chegam e tentam dizer assim, bom, temos a própria subprefeitura de São Miguel Paulista, que também participou de todas as assembleias, aprovou, adorou o plano de bairro, não sabem aonde encaixar isso. Não existe ainda o conhecimento do que se fazer e não existe nenhuma verba alocada para isso. Eu imagino o seguinte, também acredito naquilo que o Carlos falou, que à medida que você vai tendo outros planos de bairro, outras comunidades vão se organizando e que isso comece a virar um modelo de governança top-down, né, de baixo para cima, que você tem a comunidade. O que a Angélica comentou, assim, é que os planos de bairro teriam que ser específicos para cada localidade. Eu acredito que é a ferramenta que tornaria isso possível, porque é justamente feito pela comunidade. Então, quem conhece realmente as problemáticas e quem pode vir com ideias de solução é o morador. Por exemplo, um exemplo clássico que aconteceu ali no La Pena. O problema da enchente, ele acontece desde que a população passou a morar em cima do córrego. Um dos moradores, que é um ex-funcionário da Sabesp, veio com uma solução paliativa, não é uma solução para sempre, mas conseguiu, com a negociação com o DAEE, que é proprietário da Estação de Tratamento de Esgoto de São Miguel, que um outro córrego fosse aberto do lado de lá do muro, para que a água, pelo menos, dividisse, não chegasse com tanta força sobre no território do La Pena. Então, assim, foi a ideia de um morador. Ele falou, escuta, basta a gente abrir um braço de rio do outro lado do muro. Então, assim, eu imagino que a ferramenta do plano de bairro é a maneira de você sair da grande escala macro administrativa e olhar para o território. Acredito que essa experiência, ela, por isso ela é tão importante, por ela ser muito inovadora. Falta ainda um aprendizado do poder público de como implementar isso, como transformar isso em algo efetivo. Da mesma forma que o Parque das Cidades Justas vem tentando justamente resolver um problema que é garantir a continuidade das ações sobre o território, independente da gestão. Porque o nosso problema é a vinculação de uma coisa na outra. Então, assim, simplesmente o plano pode ser engavetado porque a próxima gestão não acredita que aquilo seja tão interessante ou tão necessário. Então, eu acredito sim na ferramenta, acredito que estamos caminhando, é um processo muito longo, a quantidade de periferias que a gente viu, que é só na cidade de São Paulo, é infindável. Esse é um caso muito interessante justamente pela organização de bairro pré-existente, por ser um território com limites facilmente delimitados.
o grande problema, assim, como é que você define o que é um bairro? Quais são os limites? Ali no La Pena está muito claro, é uma comunidade pequena, organizada, com uma fundação ativa no território. É natural que o primeiro plano de bairro aprovado saia dessa localidade, que ele sirva de exemplos. Acho que é isso. Tá certo, obrigada. Temos mais duas perguntas, acho que dá tempo, né? Temos 15 minutos. Uma pergunta é, quais as iniciativas que podem ser tomadas de forma a fazer com que as ocupações de áreas vulneráveis e protegidas possam ter os direitos de dano minimizados em relação ao meio ambiente, como matas, mananciais e rios? A questão não seria parecida à que tivemos que escolher na pandemia entre vida e bolso? Essa é para todos também. Quem quer começar? Leite, você começa? Começo. É uma provocação difícil, mas, novamente, assim, eu não acho que devamos trabalhar com o ou, né? Infelizmente, no Brasil, né, nós não temos a possibilidade de trabalhar com o ou, né, o ideal, né? Lógico, né, se nós estivéssemos aqui numa condição ideal, idealística, né, fictícia e não real, é óbvio, né, que qualquer pessoa com mínimo consenso olharia um mapa, como tantos que foram mostrados aqui hoje pela Angélica, para as nossas bordas urbanas e veríamos todas as áreas de proteção ambiental, as áreas de proteção ambiental que nunca deveriam ser ocupadas de nenhuma maneira, né? Elas são as nossas franjas urbanas, as nossas bordas verdes, etc., né? Receptuário de água, abastecimento, blá, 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 blá. Porém, né, no mundo real brasileiro, né, e nas grandes cidades brasileiras, Salvador, né, basta olhar, chegando de avião, como é dramático, né, a cidade brasileira que proporcionalmente mais tem favelas, São Paulo, Fortaleza, Recife, todas, né, nós temos os lugares que seriam aí de vários, aí de não ocupação, ambientalmente dizendo, por um processo de absoluta falta de oferta digna por parte dos gestores públicos durante décadas à população, uma ocupação real, né? Então, eu acho que não se trata de olhar para isso e falar assim, não é possível, né? Passa a borracha, deleta, né? Não existe isso, essa possibilidade não existe no Brasil, né? Nós temos as cidades reais que assim estão, né? Então, não se trata de olhar para o mundo ideal e pensar no ou, né? Nós temos que pensar no e, como fazer a mitigação para ambos os lados, né? Como nós podemos trabalhar com a mitigação dos efeitos ambientais concomitantemente com milhares, em alguns lugares, milhões, né, de pessoas que ocupam e moram, né, há muito tempo nesses lugares, né, e que não é possível olhar o ou e falar passa borracha porque aquilo não devia ter ninguém. Então, eu acho que não é esse o desafio. O desafio é olhar o E, né, o E, e ver como é que nós podemos mitigar paulatinamente, eu acredito muito nisso, num urbanismo incremental, né, de a gente ir gradativamente ofertando melhores condições de moradia para a população. É óbvio, como já disse aqui a Angélica, por exemplo, no caso de São Paulo, né, que nós temos um estoque de possibilidades de ofertar habitação social na região central, que tem toda a infraestrutura, né, e com isso poderíamos, aos poucos, gradativamente, fazer com que muita gente fosse para lá, né? Então, são coisas incrementais. Eu acho que a questão é essa, não é uma questão do ou, né? É uma questão incremental de mudanças paulatinas, um urbanismo incremental. Ok. Jorg, você quer complementar ou a Daniela? Pode ser? Daniela, do you like to add? Posso entrar, sem problema nenhum. Olha, eu diria o seguinte, obviamente, ao olhar a ocupação dessas áreas de preservação, que seriam de preservação ambiental e que foram ocupadas justamente porque deveriam ser preservadas, esse é o grande contrassenso, eram as áreas não ocupadas
e foram sendo apropriadas por essa população que veio a São Paulo em busca de trabalho, não encontrando outras formas de moradia, ocupou as franjas, ocupou os espaços que, onde as áreas menos interessantes de serem urbanizadas, ou seja, as áreas de problemas de declividade, problemas de inundação, ou as bordas dos reservatórios, que justamente seriam as áreas que deveriam ser mantidas como pata, né, para justamente garantir a qualidade das águas. Mas, como o Carlos falou, a realidade hoje é essa. Essa população está lá. E está lá há anos. Você tem 40 anos de pessoas morando em Heliópolis. Você tem gerações que nasceram, casaram, construíram. Então, hoje, a urbanização ela acontece in situ, ela acontece no local. Então, como você consegue trazer qualidade de vida para essas pessoas que já estão no lugar? Pegando um pequeno exemplo ali do La Pena, né, que acho que ilustra muitos os problemas, não dá para você simplesmente dizer que da cota 730 para baixo não poderia morar ninguém, uma vez que aquilo é uma área inundável, porque já tem uma quantidade enorme de pessoas com uma rede de interdependência muito grande entre eles. Então, você não vai tirar todo aquele pessoal e colocar aonde? As pessoas moram lá e constituíram sua vida morando naquela localidade. Por outro lado, a situação na área mais vulnerável ela é absolutamente crítica. Aquela população precisa ser removida. Por quê? Porque aquilo, eles estão morando dentro do rio. Então, o que precisaria é encontrar espaços para realocar essa porcentagem de pessoas, que são, nós falamos hoje em 400 famílias, o mais próximo possível ou dentro do próprio território. O limite do La Pena, um dos limites, é o único limite possível. A nitroquímica está pronta para doar parte do seu terreno para construção de habitação de interesse social. No entanto, a negociação ela é tão complicada que isso está parado. Eles não conseguem disponibilizar esse terreno. E resolveria porque é encostado na linha férrea, ou seja, na parte seca. A outra possibilidade seria jogar o muro da estação de tratamento de esgoto lá para em direção à marginal do Tietê. Por que as uvas em Medellín, você tem todas as áreas, né, as áreas de reservatório de água sendo parques públicos? Por que eles precisam de toda aquela área justamente murada quando você tem uma população que não está cabendo do lado de cá do muro? Por outro lado, isso é baixíssima a cota. Então, são aonde encontrar terreno para colocar essa população? Com um grupo de pesquisa, com as meninas que estão fazendo o TFG, estamos encontrando uma série de terrenos do lado de cá, da parte mais seca em São Miguel Paulista, que são galpões industriais, lixões. Essas áreas teriam que ser pensadas justamente para poder acomodar essa população que mora e que não tem interesse nenhum de sair. Muitos continuam querendo morar na extrema zona leste. Então, como encontrar locais que você possa tirar quem está em situação de risco? O resto você tem que trazer qualidade, rede de caminhabilidade, requalificação dos pequenos espaços públicos disponíveis, encontrar novos espaços para áreas verdes, a criação do parque na beira do rio, um parque linear já estaria sanando parte desse problema, como requalificar o entorno dos equipamentos públicos já existentes, são bons, mas são desconexos no território, com uma inserção urbana extremamente precária. Então, é nesse sentido, não existe passar uma borracha, como o Leite falou, isso é uma coisa impensada nos dias de hoje, essa população está lá, é um fato, agora você tem que lidar com a população em alto risco e apenas com eles, encontrando possibilidades de mantê-los no próprio território ou mais próximos possível. Acho que é por aí. Está sem som, Andressa, o seu. Ups, exactly. Sorry. Estava dizendo, tem mais uma pergunta, mas não sei se a gente já encerra, porque para o Jorg é quase 9 horas da noite já, né? Então, o que você acha? No, a gente faz mais it's uma? It's almost. Almost 10, Andressa. Almost 10. Oh my God, almost 10. Okay. But,
But I live in the night, so no problem, no? And maybe one sentence that and this is certainly a problem we have in Europe too, no? This focus on the big metropolises. But maybe, you know, if we really look toward the future to discuss again topics we had already, you know, of polycentrality and let's say not of urban development, but of regional development. And know that at least in the perspective, you know, take a bit the pressure from the centers, you know? That's let's say really a planning perspective somehow, no? That formerly it was even a discipline, no? Of let's say something like national planning or something, no? That has vanished almost completely, you know, to strengthen minor centers, to look for polycentrality. And as said, no, these problems we have in Europe the same, because it's not an easy topic, no? That this has also to do with the dreams of people, the wishes of people. It has to do with globalization, you know, no? All the stuff that led to the mega cities, no? And to the metropolization. But maybe it should be also somehow discussed, no? That and disregards, let's say, the other parts of the country. No, what about the other cities of Brazil? And disregards also really the extended metropolitan region, no? So also the parts outside of the municipality of Sao Paulo, that now there are many cities, larger, smaller, and there certainly also informal settlements there, no? So a lot of phenomena somehow, no, could be also part of a larger discussion, no? But problematic. No? Sim. Bom, Leite, a palavra é sua agora para fazer um encerramento. Muito bom, muito obrigado. Queria agradecer muito, de verdade, todos os nossos participantes, palestrantes hoje, começando pelas meninas. Daniela Gettlinger, Andressa, Angélica, que teve que sair agora há pouco para uma reunião aí com a reitoria, mas esteve conosco até 15 minutos atrás. As moças todas que nos apoiaram aqui na parte logística e nas traduções. Cláudia, Mônica, Natasha, o professor José Geraldo, coordenador do nosso programa, que esteve conosco todo o tempo. E, finalmente, ao nosso querido amigo, professor desde Hannover, professor Jörg Schröder. Dank. Thank you. Thank you. Obrigado. Obrigado. It's a pleasure, Carlos. Thanks to all of you. Thank you for all. Thank you. Muito bem, gente. Esse foi mais um evento seminário webinar da nossa série. E hoje, às 19h, continuamos, né, Jair Geraldo? Sim, com Revising the Canons. Revisando os cânons. Até lá. Obrigado, viu, Leite? Obrigado a todos. Muito bem, muito obrigada. Prazer participar com vocês. Obrigada, tchau, tchau. Muito obrigada. Thanks, Andressa.